Bora, bora, bora começar essa bagaça aí. Quem puder deixar aberto lá no Shorts, na Twitch. E é nóis. Acho que começou lá, né? Então bora começar essa bagaça. Ver aqui minhas paradas aqui rapidão. Bora, bora. Me parece desanimado. Ah, começou, mano. Eita. Meu amigo, e tem sexta-feira que é animada? Sexta-feira tá todo mundo cansado. Sexta e domingo, os piores dias da semana. Esse viado, rapaz. E aí, Pereira? Hoje não tem Word S? Você tá brincando, né? Ai, mano, tão bom saber que os caras acompanham minhas lives. Fala aí, L7, Henrique, boa noite. E aí, Jonathan? E aí, Winzinho? Quero papo contigo não, Douglas. Virou desumilde. Bora. Tava aí, Matheus, beleza? Só de boa aí, mano. Tô morto de cansaço hoje. Nada, pô. Tava aí Xavier, boa noite aí também, mano. Salve. Só de boa aí, mano. Estamos demais. Bosta. Salve aí, The Gamer. Tem inimigo infinito, Salazar. Start, mano. Parabéns. Oi, Niel. Boa noite, mano. Tá tranquilo, meu jovem? Tranquilidade. Tava aí, Kaique. Aí é foda, mano. Tá com o door splits ligado, mano. Aí é triste, mano. Fala aí, Anderson também, boa noite, mano. Cadê aqui? Website, settings. Eu tava com o bagulho ligado, mano. Fala aí, Horonoa e Gilson também, boa noite, mano. Só de boa. Vamos aí, chat, deixa eu ver qual que é o botão que volta aqui. Um do split.
Vai jogar o remake? Amanhã, mano. Amanhã tem desafio do remake, velho. Já estou até com medo porque amanhã o chicote estrala, fi. E aqui, um do split é o D1. Aí, pronto. Arrumei. Bora. Arrumei, chat. Fala aí, Márcio. Tranquilo. Salve aí, Ozzy Games também. Boa noite, mano. Salve aí, Johnny. Aí, Alisson. O de pastel. Pastel normal. Pastel, meu amigos. Pastel de homem. Fala aí, GG. Fala aí, Talisson. Só de boa. Fala aí, Alessandro também. Boa noite. Fala aí, Ganza. Fala aí, Caio. A lenda começou live, a lenda. É que além de não me responder, me baniu ainda. Pô, cara, você fica flodando, mano. Não floda, não. Salve aí, Benny, Lucas, Gilson. Vou pegar aquele negocinho pra comer, já volto. Aí sim, mano. Eu comi pastel hoje, eu e minha mãe. A gente comeu um pastel bolado hoje, mano. Todas as cestinhas tem. Fala aí, Santos! Começou rápido hoje? Sim. Salve aí, Isana. Bem-vindo de volta aí, meu nobre. Fala aí, Caio. Fala aí, Lauro. É foda, mano. Fala aí, Snow. Fala aí, Carlos. Boa noite. Sup, Mad. Gurizada, já deixa aberto na Twitch lá, hein, mano. Faz a boa da Twitch. E nos shorts também, mano. Estamos com quase 199k, mano. As lives dos shorts aí estão trazendo muito inscrito novo, mano. E aí, Gusta, Crazy, Jefferson, Akimed, what's up, bro? Eu acho que se pá, semana que vem já estamos com 199, mano. Pastelzinho. Um teclado? Não. Joga em controle. Joga em lugar de homem. Valeu, Crazy. Tamo junto, hein, mano. Valeu, Anderson. Brigadão também. Eu tô usando outro split que eu fiz. Você é louco, mano. Fazer 1000 kills em 3 horas e meia é foda, hein, mano. O cara é brabo. Tem que ser brabo, chat. Fala aí, Carlos. Boa noite, mano. Tá calvo? Não. Fazer 1000 kills em 3 horas e pouco, mano. Ah, poxa, menos de 3 horas e meia. Fala aí, manso, mansinho, mansão. Hoje é sexta-feira, você está ligado, né? Livezinha aqui. E depois livezinha na Twitch jogando outros jogos. Vamos jogar um joguinho diferente aí hoje. Que amanhã não vai dar, né? Porque amanhã tem o desafio do R4 Remake sem mercador, meu amigo. Chicote vai estralar, meu jovem. R4 Remake sem mercador no Pro. Até eu quebrar o controle. Quebrou o controle e reseta. Salve, Marcos. Obrigado. Be,
E aí, Mauro? Tranquilo, mano? É no mesmo horário de hoje amanhã? Cara, só tem um horário de live, meu nobre. Só tem um horário de live, fofa. Joga The Project? Sim. Tá com o jogo normal, né, mano? Bosta. Ah, mano, que sacanagem é essa, moço? Fala, Rodrigo. Fala aí, Wallace. É, amanhã vai render muito rage, mano. Ah, o cara morreu, mano. Aí, galera. Pra fuder com o meu esquema, mano. O cara morreu. Ele morreu, chat. O cara morreu, olha só que legal, mano. E aí, Newton? E aí, Kakashi? E aí, Khan? Fala aí, Gustavo? Yuri? Tranquilo, manos? Galera que tá chegando aí. Caso que eu não lida ontem, tem o cara fazendo isso. Tem certeza que não sou eu. Sai fora, GG. É o comedor, ele vai te pegar, mano. Fizemos o L, chat. Fala aí, Flávio. Tudo bom, mano? Hoje vamos jogar jogos bons hoje. Tá querendo ver jogo variado. Live de jogos bons, galera. Aqui, ó, não dá nada, não. Tem Days Gone hoje? Vou começar com Days Gone, depois vou jogar o joguinho do mercado e talvez jogar um terrorzinho depois. Eu queria que o Outlast ficasse em promoção, mano. Outlast 1, mas ele não tá em promoção, velho. Não esqueçam de comprar a rifa, mano. Vocês já compraram a rifa? Zerou mod ontem? Zerei, né? Zerar... É... O mod só tem uma parte, né? A parte 1 do mod. Eu mandei mensagem pro árabe lá, ele não me respondeu ainda não, mano, pra ver se ele vai continuar. Aí sim, Heavy. Aí sim, hein, mano. Vou comprar o tutorial do spray, ó, Heavy. Quero ver jogos ruins, o que eu faço? Vai pro canal de outro. Fala aí... O Anderson, tranquilo, mano? Hoje tem live de cassino, aceitei uma proposta de cassino. 50 mil reais, galera. Eu não resisti à tentação, chat, perdão. 50 mil reais, galera. E aí, Gustavo? Foi vendido por 50k, claro. 50k, meu amigo, já é uma grana muito boa pra dar entrada no meu AP, fi. Se eu fosse muito ganancioso, eu aceitava, com certeza. E o que, sem mercante? É sim, mano, sem mercante. Mil kills sem mercador, mano. Vai dizer que não ia por cinquentinha. Pior que eu aceitaria sim, Benny. Eu cruzei proposta de 5 de 10 por semana, mano.
Se eu quisesse mesmo. E aí, Max? Tava comentando ontem com a galera, o pessoal que tava aí. Proposta de cassino que chega pra mim, mano. Tem de comprar apartamento? Não sei. Estou em dúvida, lindo. Problema de apartamento é que não pode fazer bagunça, né, mano? Apartamento é muito chato. Salve, Andrei! Como era a proposta? Não, era pra fazer cassino. 10 mil reais por semana. Me ofereceram. Teve outra que ofereceu 5. No meu e-mail, no meu Instagram, mano. Pra fazer live de cassino e pra divulgar vídeo. Um vídeo deles lá, que eles preparavam um vídeo. E aí eu tinha que postar o vídeo. É isso. Postar o vídeo que eles fizeram lá. Só tinha que postar, mano. Um lá só tinha que postar o vídeo e o outro era pra fazer stream. Mano, cu. Meu amigo, o cassino tá dominando o mundo. Vocês não tá nem ligado, mano. Pode ver que a maioria dos streamers aí tudo faz cassino, mano. Tudo. Famoso, não famoso. Nem tô mentindo. Só olhar as lives aí que vocês vão ver, mano. Eu prefiro fazer rifa mesmo. Rifa é melhor pra mim. A rifinha, pô. Vocês já foram na rifa? Tão comprando rifa? Você tem que comprar rifa, mano. Se vocês não comprar a rifa tá... Engraçado, a outra rifa que eu fiz era mais simples. Aí vendeu rapidão. Aí essa que tá mais recheada, ninguém tá participando quase. Vai entender, mano. Vou fazer cassino mesmo, dá nada. É a época. Que época, meu nobre? Todo mundo é rico aí do meu chat. Eu que sou o único fudido aqui, meu amigo. Meu sonho é ir lá pras Bahamas. Lá pra Espanha, meu brother. Sou pobre. Meu amigo, nem casa eu tenho, pra vocês terem uma ideia. Ó, de aluguel. A filha da puta dessa velha do caralho demora aqui, mano. Salve, Rick. Já fez speedrun de R2? Eu não. Pra que eu vou fazer speedrun de R2, mano? Nem do R4 que eu faço mais, mano. Salve aí, tio Mino. Aí sim, Lucas. Comprou sem números, comprou sim. Com certeza, linda. Comprou 100, compra mais 100, pô. Reclama com o Lula. O que que o Lula tem a ver, cara? Meu Deus. Hoje tem live de jogos. O mod vaqueiro vai ter quando? Não tô afim de fazer agora não, mano. Eu não sei não. Eu não sei não, hein, fofa. What are you selling? Is that what are you buying? Então não saberei te dizer, linda. Foi mal.
Salve aí, Luiz Henrique. Só de boa, meu querido. Fala aí, Marcos. Só responde os comentários que quer. Esse canal não vai pra frente. Tomar no seu cu, vai, ô Crazy Games. Eu tô lendo três chats aqui, cara. Às vezes eu nem consigo ver, mano. Vai tomar no cu, vai ver, ô seu viado. Olha lá, ele tá carente, chat. Eu tô lendo uma porra de três chats e o cara ainda... Dá ban nesse otário aí. Vou dar ban nesse otário, pera aí. Você não vai progredir. Ah, tomar no seu cu, vai, moleque. Acho pra uma rola. O cara é chato, mano. Oh, você não vai progredir, oh. Ah, porra, Kaique. Ah, mano, na moral, mano, tem uns caras que não dá não, viado. Sem zoas. Eu não costumo ser ignorante não, mas tem uns caras que é chato, mano. Vamos todo mundo dar uma atenção pro Crazy. Ó, todo mundo do chat, marca ele, galera. Ó, floda o nome dele aí, marcando ele, vocês aí. Pode flodar, tá autorizado. Marca aí, ó, Crazy Games BR e floda o nome dele aí, ó, já que ele quer atenção, ó. Vamos dar atenção pra ele, chat, coitado. Ele quer atenção, mano. Antes de eu banir ele. Não costuma ser ignorante? Não, pior que não, mano. Só que tem uns caras que falam uns bagulho muito nada a ver, mano. Que eu não entendo. O cara fala que eu não respondo, sendo que eu respondo, mano. Eu acho que eu não vou conseguir, né? Eu tô lendo três chats, velho. Antigamente eu lia só dois chats. Agora eu leio três, mano. Pronto, chega aí, ó. Pronto, aí, ó. Pronto, meu querido. Você teve atenção, meu jovem. E aí, Danilo? Vai ver, o cara perdeu a namorada. Mano, e daí? Que mano é namorado? O bagulho é fazer live e ganhar dinheiro. Canal lixo. Ai, obrigado. Ele falou que o meu canal é lixo, galera. Ele chamou meu canal de lixo. Tô triste. Chega, Alessandro. Chega do Flores já. E aí, Murilo? Pô, ele falou que meu canal é lixo, velho. Como que eu vou viver agora, mano? Ele falou que meu canal é lixo, mano. Não vou conseguir dormir hoje. Para de flodar, Lucas. Já falei pra parar de flodar aí, chat. Já foi, já. Chega de flow, de amores. Já foi a zoeira. Aí, ó. Vocês já viram como é que se trata um hater, né, mano? Não, tô brincando, mas não faço isso não, mano. É que eu quis dar uma zoada com ele, chat. Não, Murilo. Vocês que começam a fazer live quando vocês veem essas coisas, geralmente a galera desanima, né? Pô, o cara ficou me xingando, me chamando de lixo, tal, tal. Eu geralmente não respondo, mas eu quis dar uma zoada nele. Mas quando for, vocês ignoram, cara. E aí, Lupin? Ignorem, lindas. Ó, um otário aí, já era. Não dá nada, não. Vai mudar nada. Fala, Jean. No hit, tá no título aí, mano. O nome do canal devia ser sempre a mesma coisa. Ah, aqui eu faço... Tipo assim, mano. Aqui eu faço o que eu gosto, tá ligado, mano? É igual os canal de Free Fire. Mano, tipo assim, ó. Quem reclama que eu jogo só Resident Evil... Aí eu vou fazer uma pergunta. Eu vivo falando pra vocês que... Galera, eu faço outros jogos, mas não aqui. Porque aqui a gente tem que seguir o algoritmo. Tá ligado? Porque, mano, senão eu vou quebrar meu canal, mano. Entendeu? Quer assistir outro jogo? Vamos pra roxinha, pô. Segue na Twitch aí, ó. Hoje vai ter outro jogo. Olha o link aí, ó. Segue, lindo. Segue aí, ó. Segue. Segue na Twitch, que lá tem outro jogo. Qual é, pô?
Aqui a gente tem que fazer o que dá bom, né, galera? Infelizmente é assim, mano. Senão eu vou à falência. Já tô falido. Quer que eu fale mais? Ó, mais tarde acho que eu vou jogar um jogo de terror. Eu vou jogar um joguinho do mercado lá também. Acho que eu vou jogar o Days Gone. Hoje eu vou dar uma madrugada com vocês lá. Ah, não, não. Mas, Skol, semana que vem eu vou fazer um God of War aqui, mano. Eu tô começando a ficar enjoado de jogar só Resident Evil também. Como, tipo assim, eu jogo R4, eu jogo R2, eu jogo R5, eu trago Village, eu trago Remake. Semana que vem eu vou fazer um God aí pra vocês, mano. Eu tô com o emulador de Play 3 aqui. E o emulador de Play 2 também. Aí eu vou trazer, mano. Eu sei que vai dar pouca gente, mas só pra dar uma variada aí pros que gostam, né? Tipo... Mas jogo muito variado. Futebol. Eu comecei a jogar futebol de novo. Eu tô jogando PES, galera. Eu fiz uma Master League lá, mano. Eu tava querendo jogar hoje, só que hoje eu prometi outro jogo. Uma Master League eu tava fazendo com Aston Villa, mano. Bolado. Aí é... Tá ligado? Vocês jogam aí, mano. A live da Twitch já tá aberta, mano. Tipo assim, aí tem gente que vai perguntar, tá ligado, Skol? Pô, Kaique, você podia abrir live no canal secundário. Cara, eu podia. Só que agora que eu tô verificado na Twitch, eu tô dando prioridade lá, mano. Porque a gente tem umas metinhas pra bater lá, tá ligado? Agora com verificado. Aí eu vou dar prioridade pros jogos variados lá, né? Então aí você escola lá, caralho. Pra quem não sabe, né, que eu tô... A gente conseguiu pegar o verificado lá, né? Mano, rumo ao estrelato. Eu quero fazer meu rumo ao estrelato também, mano. Eu comecei uma Master League e depois vou fazer um rumo ao estrelato lá. Nunca mais joguei rumo ao estrelato na minha vida. Última vez que eu joguei um rumo ao estrelato, eu era moleque ainda, mano. Eu tava faz tempo querendo jogar um futebol, tá ligado? Ó, aí é o que eu baixei também pra trazer pra vocês. GTA San Andreas. Eu tô com o Visage aqui também. Aí eu vou comprar o Slender, que é um jogo de terror lá bolado. O Outlast 1 eu vou comprar, porque eu não tenho mais PS5, né? Vou esperar a promoção. Aí eu tô com o Black, o R4 de Play 2 que eu vou trazer. O Midnight Club. O FIFA Street 2 também. Tipo, mano, eu tô com uma caralhada de jogo pra fazer pra vocês aqui, mano. Como sexta-feira dá menos público aqui no canal, o que que eu tô querendo fazer, mano? Eu tô querendo sacrificar a sexta-feira, que dá menos público. Aí, um exemplo, eu aviso vocês. Ô, galera, toda sexta-feira vou fazer live só de jogo variado. Pum. Aí eu começo a live mais cedo, umas 6 horas, um exemplo, da tarde, não 7. E, pum, a gente fica jogando, mano. Fica jogando. Grazi Games Brasil mandou R$1. Ah lá, ele ficou bravo, mano. Você é um bosta, que tudo de ruim caia sobre você. Amém, te desejo mesmo, meu nobre. Tamo junto. Aí eu tô querendo fazer isso, tá ligado? Sexta-feira eu vi que dá muito menos público aqui. E aí a gente joga, só joga variado, mano. Fica jogando só jogo variado, variado, variado. Entendeu? Eu tô com esse plano aí, mano. Então, cara, entrem no grupo do WhatsApp. Eu tô querendo fazer essa mudança aí. Segunda, quinta e sábado e domingo a gente faz live normal. E aí sexta-feira, pum, a gente faz jogo variado. Vocês escolhem o jogo aí e eu jogo, mano, entendeu? Ah, galera, vamos jogar X? Só dei um exemplo desses jogos, né? Aí eu pego e faço outro. Ah, galera, vamos jogar Y? Vamos. É, ele levou pro coração, coitado. Ah, valeu pelo real aí, seu otário. Quer dizer, tamo junto, mano. Aí vocês escolhem um jogo, ó. Ah, vamos jogar um terror. Vamos jogar X, Y e tal. Mas entre no grupo do WhatsApp, mano. Aí eu tô querendo sacrificar essa sexta-feira, entendeu? Só que vai ser na Twitch, galera. Eu sei que a maioria não gosta, mano. Ah, não quero ir pra outra plataforma. Eu diminuo os anúncios. Eu deixo sem anúncio pra vocês. Não dá nada, não. Nem que eu tire os anúncios daquela porra na hora que eu tiver ao vivo. Aí, mas vocês vai, cornaiada. Nem que eu tire a porra do anúncio, vocês vai.
Boa noite, José. Olha o intervalo de anúncio na Twitch. É só 30 segundos de anúncio, eu deixo lá, mano. Só que pode dividir, pode ser de 15 segundos, de 10. Só passa 30 segundos de anúncio na Twitch. A cada 10 minutos. Passa 30 segundos. E só que pode ser anúncio de 5 segundos, de 10, de 15, de 20, de 30. Não é no YouTube que o YouTube, tipo, bota anúncio de 1 minuto, tá ligado? Pouco, deixei pouco anúncio. Aí, ó, vocês querem ver, ó? Foi 30 segundos. Acabou de passar um anúncio lá, foi 30 segundos, mano, só. Eu não sou mercenário, não, cara. Agora os canais aí da Twitch aí, outros por aí, deixa 3 minutos de anúncio, mano. E aí, a The Coast? Os cara, os outros canais aí que eu assisto, mano, eu assisto vários canais da Twitch, mano, os cara deixa 3 minutos full de AD, mano, e não dá pra pular, mano. É uma bosta. Eu deixo só 30 segundos, cara. Eu não aumento não, mano. Eu deixo o mínimo que dá, né, que é 30 segundos. Não, tranquilo, José. Pô, você está ligado, eu sou suave, mano, eu não sou mercenário não, mano. Nunca foi com esse Smoke aí que ele me manda assistir na Twitch. Cara, é só pra quem tá querendo ver jogo variado, entendeu? Eu não tô obrigando vocês irem. É porque tem muita gente que me cobra jogo variado, mas eu não posso fazer aqui, mano, entendeu? Vocês viram que da outra vez que eu tentei fazer jogo variado aqui, as lives ficou com nem 100 pessoas. Tipo, quebrou todo o canal, mano. O link da Twitch tá aí, tem aí na descrição também. Tem meu Discord, entrem no meu Discord também, mano. Ó, na descrição tem meu Discord, tem minha Twitch. Tem um... Não, o grupo do WhatsApp tá aí no chat. Tava organizando um pouquinho o Discord lá também pra vocês entrarem. É, você pode virar sub também se você tiver o Prime, mas eu deixo pouco anúncio, Matheus. Relaxa. Eu prefiro que vocês nem me dê sub, mano. Tá suave. E aí, Jonathan? É, o Midnight Club Need for Speed. Eu tô aqui, Weizana, pra trazer pra vocês. Eu prefiro que vocês nem me dê sub, mano. É, tipo... Pouquinho, mano. Sim, tem que cadastrar. Então, mano... Dá pra assistir na Twitch sem cadastro. Só que aí não adianta muito, né? Porque a visualização não conta também e seus pontos não conta. E aí, Carlos? A não ser que você não queira farmar pra lojinha, não queira interagir no chat. Porque lá tem lojinha, tal, tal, enfim. Aquelas viadades que vocês sabem. E aqui eu demorei muito. Tamo junto, Gilson. Qualquer dúvida, vocês me perguntam aí, não esquenta não, mano. Nossa, mas eu tô com uma vontade de jogar outros jogos muito bolado hoje, Ana. Esses exemplos que eu dei aí pra vocês é só alguns jogos que eu tenho aqui. Eu ainda vou comprar mais, mano. De terror e tal. Quero postar os clipes no TikTok também, tá ligado? Pra ver se eu consigo bombar. Eu tô querendo embarcar em outras paradas, tipo, tá ligado? Ah, deixa aqui o YouTube pro Resident Evil, que é o que a gente faz. Tudo bem, Kylie? Pô, desculpa, Kylie, a demora pra te cumprimentar, velho. Deixa aqui pra gente fazer o nosso Resident Evil de cada dia. Um God também, já era, dá nada. Fala, Naldo. Fala, Otávio. Boa noite. Tem sim, tem outros jogos de terror aí. Tem um Slender, que eu tô querendo pegar. Tem Visage também, tem vários outros. Tamo junto, Kylie. Você tá bem? Como é que você tá? Como é que você tá, linda? Já joguei Silent Hill. Cortou o cabelo? Ficou bom demais. Tem que cortar, né? Eu tava parecendo um primata, mano. A barba com as pontas tudo feia aqui, mano. Tava parecendo um macaco, velho. E aí, Fagner? E aí, Luiz?
cabelo todo espetado, zoado. Outlast, eu tô esperando ficar em promoção, mano. Eu tô esperando ele ficar em promoção, o Slender, e tem um outro lá que eu esqueci, mano. Tá parecendo um gorila, né, Sanzinho? É. Eu fiz um corte na frente e pica atrás, galera, entendeu? Eu fiz aquele corte lá, mano. Cortar a frente e pica atrás. Vocês conhecem, galera? E aí, Lucas? Tudo bom, Luiz Fernando? Acho que o Fagner, o MacGyver. Default. Que bom que você tá bem, cara, linda. Parecendo Supla com a Ana Maria Braga. É, bem isso mesmo. É o Sanzinho. Sanzinho, vamos de jogo de homem hoje? Days Gone, joguinho do mercadinho. A gente só vai jogar jogo de macho hoje. E aí, Eduardo? Dá pra fazer mil kills sem voltar à fase? Cara, não. Tem que voltar algumas, pelo menos. E Alexandre. Got a son? What are you buying? E aí, Zé Nilson. Boa noite. Falei, Carlos, boa noite. Pelo menos os cachorros eu não preciso matar, tá ligado? Os cachorros aqui, mano. E aí, vídeo show, boa noite. Eternal também, boa noite. Então tamo combinado, chat? Eu vou sacrificar a sexta-feira pra trazer conteúdo variado pra vocês, mano. Então tá aí, ó. Fechou. Eu vou fazer no sábado também, né? Sempre depois das lives no YouTube. Só que eu quero tirar um dia só pra fazer vários jogos. E um dia só, assim, de live. Já que sexta-feira dá menos movimento aqui, né? Não se preocupem, meus amigos. Vocês confiam no cacete? Quem confia no cacete fala, eu confio no cacete. Ih, meu chat travou, fudeu. Meu chat travou. Ninguém falou nada. Ah, acho que o chat travou aí no YouTube, né? Foi o YouTube, não foi eu não, mano. Foi o YouTube, eu acho, hein? É, o José, ele tá estourando, mano. O moleque é da hora, velho. Até comentei aqui com o pessoal. Quem sabe um dia é nós, né, mano? Raiblendo, boa noite, linda. É, o chat travou aí, né? É nóis, Max. Aí sim, Kyle, que bom. Que bom, linda. Você se liga em UFC? Nunca fui ligado em UFC. Em Nascimento, tudo bom também, mano? Fala aí, Altfael. Bom, mano. Deu errado, Otávio. Você vai ter que reinstalar. Comigo tava acontecendo isso mesmo, mano. Você deve ter colocado dentro da pasta. Você tem que colocar fora, ô, Otávio.
Eu tinha colocado dentro da pasta. Aí começou a crachar também, mano. Mas então é UFC 300. Foda-se, o UFC é bagulho de viado. Aqui a gente só vê coisa de homem. Aqui nós somos todos homens. Nós somos machos. Coloquei fora. Então era pra ter dado certo, não era pra ter dado errado. Era pra ter dado certo essa porra aí, mano. Não era pra ter dado errado. Eu zerei sim a primeira... O mod World S lá. Ah, zerei não, a primeira parte, né? E aí, Daniel, tudo bom? E aí, Sr. Lopes, tudo bom? Carlos GM também, boa noite. Alemão. Tamo junto, Alemão. Lucas. Ei, cabeça de rato, Inosuke. Ai, Messi careca. Boa noite, Vidoca. Quanto você cobra pra fazer um striptease? Cinquentinha. Só que eu fui mal, hein? Dá tempo, tem tempo pra recuperar mesmo? Então foda-se, vambora. Fala aí, Gabriel. Tudo bom, Messi careca inocente? Fala comigo, bebê. Bom, e você? Tô bem também, linda. Fala aí, Eduardo. Tudo bom, mano? Só passou a Kenga safada de Brasília. Qual é, mano? Qual é, mané? Kenga safada de Brasília foi de fuder, mano. Você tem hora pra dar a bunda? Welcome. Got some red. What are you selling? Ô, Victor. What are you buying? Porra, é essa, meu nome? Come back, Eddie. Tem um mamaco que fica falando essa merda aí, não tem nada a ver, velho. E aí, magnata? Bom, aí, Race, como é que tá, mano? Racer Gameplays. Fala aí, Antônio. Cornaiada! Vem, cornaiada! Bora, cornaiada! Vai ficar de plantão, mano? Aí sim, hein? Trabalhar pra mandar donate. Trabalhar, né, fi? Trabalhar, né, meu nobre? Ué, Lucas, pega mais, ué. Não tem problema nenhum, meu amigo. Aí, mas careca gamer inocente. A gente compra rifa pra mim, não tem como não, mano.
tem como que ninguém comprar rifa pra você não, mano. Você que tem que comprar, velho. É, espero que um dia chegue a minha hora, Alexandre. Quero muito ser famoso, meu amigo. Cansei de ser falido. Cansei de ser falido, galera. E aí, Thiago? Quero um Pix, galera. Estou depressivo. Eu também quero, Messi. Sexta-feira é muito triste. Dia de sexta-feira tem que ser alegre, galera. Hoje eu tomei mais um fora. Uma coisa normal do mundo, meu amigo. Não tem medo do Xandão censurar você? Pô, cara, como assim? O Xandão nem me conhece, velho. Não tô te entendendo, mano. Cara, tem uns caras que chapa na vida real, mano. Os caras chapa na vida real mesmo. Ei, Maelson. Bafomã! Qual é, mano? E aí, Sneakers? Que cidade você é? Osasco, São Paulo. Fofa. Famoso, galera, pra me dar muitos Play 5 pra vocês. Olha o Bistecone aí, porque vocês não começam a postar clipe meu, hein, mano? Vou jogar até Roblox com vocês aí, ó. Bistecone me deu inspiração de que... E me fez continuar acreditando de que é possível. Eu já tinha desistido. Só iria ficar nessa vida de jogador de Resident Evil. Vida depressiva, qual é, mano? Vamos jogar Roblox. Não, não vamos dar salve pra galera do skate, não. Só manda salve pra galera do skate com donate só, mano. Roblox. Pra caralho. Jogar Barbie, oxe, meu amigo, vou jogar tudo. O cara é a lenda, mano. R6, com certeza. Bora, vamos seguindo na Twitch aí, já que eu já combinei com vocês então, meu amigo. Os conteúdos variados. Hoje nós vamos montar o melhor mercado do Brasil. O mercado do cacete. Montar não, continuar, né? E aí, Fábio? É, você viu, mano? Que filha da puta, mano. Valeu, Lobo.
qual é, mano. Sai fora, velho. Global Games entrou em real. SLG Kaique Game. Passei pra avisar que uma das balas que você levou vem parar aqui no telhado de casa. Sai fora, vai tomar no cu. E aí, Jefferson? Qual é, mano? Carcador de BO2 Zombies? Não. Eu gosto de COD, bom, meu amigo. E aí, Luiz Henrique, tudo bom? Qual foi o mais complicado que você não conseguiu fazer? Nenhum, fiz todos. Eu fiz todos. Eu fiz todos, meu amigo. Todos, Luiz Henrique. E aí, Jalambi Pau? Só de boa, mano? Só de boa, meu querido. Cadê da novo Pablo? Tinha aquele mod legal, né? Pena que ainda não tá completo, mano. E aí, João Vitor? E aí, Matheus? Se quiser, sim, mano. Ah, mano, porra! Olha, Donovan! Cadê Donovan? Cadê Donovan? O nome da lenda, Donovan Pablo. Tô apaixonado pela mina gata aqui onde eu moro. Nunca cheguei, tô com medo de levar um fora dela. Foda-se. Meu amigo, vai pensar em ganhar dinheiro, construir sua vida. Ó, vou dar um conselho pra vocês, mano. A mãe de vocês tem que tomar um café lá em Paris, mano. Lá na Espanha, tá ligado? Lá em Madrid, velho. Lá em Nova York. Vamos honrar nossos pais, meus amigos. Nada de mulher. Esquece mulher, meu nobre. Façam igual eu. Foquem nos objetivos de vida primeiro. Se você ter sucesso, ter dinheiro, mulher vem com o tempo. Se você é um fudido quebrado hoje em dia, você não vai ter muitas opções não, mano. E o pior é que eu nem tô brincando, né? Eu tô falando de verdade, mano. Depende, você pode achar alguém da hora, alguém cabeça, assim, mas é muito difícil, mano. Alguém que tenha um mínimo de QI um pouco, tá ligado? Valeu, Lula, pelo cinquinho! Ai, Loloides! Ó o Loloides, galera! Chaves. Objetivo de vida, dar o cu. Ah, se esse é o objetivo você de vida, mano... Minha boca. Se você tem o objetivo de dar o cu, vai em frente, cara. Eu não vou te julgar por nada. Lula mandou R$5. Boa noite, Caixinha. Você disse que não conhece o Xandinho, porém apresentei o seu canal e ele disse que vai aumentar a taxa de Pix que você recebe. Seu cu. Pois preciso de camisinha pra ele comer o meu cu. Qual é? Salve, parceiro. Salve, Picles. Vamos que hoje tem jogo de terror, tem jogo de homem. Hoje, depois, quando acabar a live... Ai, que saudade dos Pix. Quem é que vai animar essa live, galera? Vamos que hoje tem jogo de homens. Sabe, Ju, que é Outlast? Eu tô esperando entrar Outlast de promoção, mano. Vamos jogar a Festa da Salsicha. Live com mod World S, que dia novamente? Eu já trouxe ontem, mano. Pra que eu vou jogar de novo? Nem tá completo o mod. Na espera de ver meu namorado Deacon. E aí, jovem? Ana Varetas! Vambora, rapidão hoje. Hoje é live de jogos de homens. Bora, menino!
Tem um novo Outlast, só que é multiplayer. Got some red. What are you selling? What are you buying? Come back anytime. Salve, Snaldo, tudo bom, mano? Multiplayer interessante. Ah, mas Outlast eu gosto mais por causa da história, mano. Vocês me odeiam, né, galera? Sim. Ai, que saudade. Bora, menino! Wait. Eu quero saber cadê o Lula, o Boulos e o Messi careca. Follow me. Wait. Follow me. Eu disse que não tem autorização. Se fizer sobre mim, sobre as minhas jurisdições, vai ser cobrado um Pix de R$1.000 para quem ganha mais de 50 milhões por ano. Icles. Recomendação de jogo, tô sem fazer nada. Eu também tô, Luan, eu também tô procurando jogo pra jogar, cara. Agora eu vou sacrificar a sexta-feira pra poder fazer live de jogo variado, tá ligado? Toda sexta-feira agora eu vou... Eu não vou fazer live aqui, né? A gente vai jogar alguma coisa diferente. Follow me. Como faz pra ser moderador? Eu não dou moderador, mano. Eu não gosto de ter muito moderador no canal, mano. Eu vejo essas lives por aí que tem muito moderador, mano. É muito chato. Não gosto, não. Tamo junto aí, Marlon. Salve, mano. Ele só dá o cu, galera. Sim, igual tu fez pra mim também. Igual naquela vez que tu deu também, pô. Pra mim. Esqueceu? Ué, mano. Seu rabo. Não, esse dia foi inesquecível, mano. Você é louco. Todo homem precisa passar pelo caminho de terra. Primeiro você passa pelo caminho sangrento, depois o de terra, meu amigo. Todo homem tem que sujar a espada pelos dois caminhos. Suje a espada... Qual é? Ah, você não quer me zoar? Receba aí, ó. Vocês querem me zoar, eu zoo de volta. Eu tenho resposta na ponta da língua. E aí, Jazz Ghost? A galera quer me zoar e não quer ser zoado. Olha só, mano. Fora, mineiro! Fora! Tá vendo, galera? Eu sou humilhado nesse canal e eu não posso humilhar ninguém, chat. Vocês viram, né, galera? Vocês viram, né, galera? As pessoas me humilham aí quando eu vou brincar com elas, elas viram desumildes. Wait. Mas isso que eu falei é legal. Foi inspirador. Ah, você lembra, né? Foi sem dúvidas o melhor dia de nossas vidas. Chavinho! Olha o Minato. Ai, quer me zoar aí? Wait. Mais chaves, ai, Chavinho! Fala, Muruk. Boa noite, mano. Icles. Queria um Play 4. Dá um Play 4 pra... Acho que vou buscar meu Play 4 de volta, galera. Deu saudade do meu Play 4, galera. Vocês acham que eu deveria buscar ele de volta, chat?
Cadê o Alexandre de Moraes? Eu tô... Cadê os Pix? Cadê, pô? Os Pix aí com o Alexandre de Moraes, com a galera aí. Cadê os meus amigos? Você vendeu ele? Não, eu, o meu Play 4 eu dei ele há mais de 5 anos atrás. Não, caralho. É que estão querendo pegar seu PS4. Não, eu pego antes. O Pix. Ele não entendeu, mas... Ah, não. Então tá. Tem que desenhar. Aham. Sei. Claro, confia. Confia. E aí, Uriel? Boa noite, Uriel. Tranquilo, meu querido? Só de boa. Boa noite, Augusto. Que isso, cara? Porra, menino! Valeu, Lucas, por seguir na Twitch. Vão seguindo aí, chat, que mais tarde, quando a gente acabar aqui, livezinha dos nossos maravilhosos. Vocês já foram na rifa também? Já compraram a rifa? Com exceção de uma pessoa que tá ali na Twitch, o resto pode participar da rifa, chat. Salve, Nes. Porque como a pessoa já conseguiu um Play 4, né, mano? Então não vai ser válido, galera. Ainda bem que não sou eu, galera. É sim, é você mesmo. Dá exemplo pra nós que somos homens e escolhem a mulher errada pra namorar e não dá certo. Meu amigo, eu quero saber de dinheiro, mano. Eu quero saber de dinheiro e fazer live pra vocês, só isso. Como faz pra enviar o Chaves? É pelo Pix. Aí trabalhar com o YouTube, você trabalha com outra coisa? Não. Só com as lives, graças a Deus, meu rei. Valeu, Gilson, também, tamo junto. Quantos por cento a rifa? Putz, tá no começo ainda, mano. Atualizei lá no meu Instagram, meu nobre. Wait. Welcome. Exatamente, na Twitch, Denji. Exatamente, meu anjo. Na Twitch. Lindo. What are you bo- Thank you. Com medo de cu, ele vai... Saudades. What are you buying? Come back at any time. Tá com 20% a rifa, viu? Mas tá lá no meu Instagram atualizado. Tamo junto, Gilceira. É nóis, meu querido. Você me tava do Scooby-Doo. Aí sim, hein? Ana Varetas. Cara, pior que eu tô com vontade de jogar Minecraft mesmo, ô Denji. Você era da época da Trovo? Denji, eu acabei de lembrar desse nome. Era um tal de Denji que ficava lá na Trovo, mano? Wait. Eu não sei se era Denji, Genji, não lembro. Eu lembro que eu jogava Minecraft com os inscritos, era mó da hora, mano. O Minecraft hoje tá cheio de coisa, cheio de frescurinha, mano. Isso é louco. E Karate? Mas ainda dá pra jogar, mano. Mas o jeito que eles deixaram o Minecraft ficou uma bosta, na moral. O bagulho das armaduras e etc. Mano, aviadaram o Minecraft, mano. Follow me. Sim, acompanhava na época. Voltou? Voltou ou vai sumir de novo? Por isso que vocês me faliram, ó. Vocês não podem me falir, meu nobre.
Esse cara me falindo aí, mano. Salve, LC Gamer. Deixar ela perfeito pra você, então. Perfeito pra nós. Salve, Ridalto. Rapaziada, entra lá no meu grupo do Discord, hein, mano. Tá aí na descrição, velho. Entra lá, mano. Quero reativar aquele Discord lá também, velho. Discordzinho lá, mano. Discord todo estourado. Entra não, galera. Vírus? É vírus do WhatsApp. Salve aí, Convocação Gamer. Boa noite, Emerson. Tranquilo, mano? Boa noite, Zales. Tudo bem, fofa? Posso falar uma coisa de homem? Não. Aqui só temos machos, sigmas e principalmente boiolas. E aí, Alex, tudo bom, mano? Galera de lá, tranquila? Minha amiga, meu Discord tá morto. Eu tô divulgando o Discord agora. Ninguém mais tava naquele Discord. Se o jogador PS5 não tiver na live, você liga pra avisar ele? Eu vou mandar mensagem. Se um dia ele não me responder, ele me perde. Vai ter o gemidão do WhatsApp, né? Vai. Vou mandar o gemidão do WhatsApp pra vocês. Já volto pra felicidade de todos. Beleza, bebê, vamos. Beleza, bebezinha. Mãe! Mãe? Coquinha? Wait. Negócio ruim, cai aqui. Traz a coquinha lá no meu caneco, mãe. Caneco. Eu tô tomando caneco do Corinthians? Não, caneca, pô, do Spider-Man. Minha mãe falou que Pringles é ruim, chat. Ela comeu um pouco da Pringles. Vocês já comeram Pringles? Todo mundo já comeu Pringles. Ela falou que é ruim. Sai daqui. Salve, Alec. Meu amigo, Pringles... Pringles é muito bom, mano. Respeita Pringles. Pringles é a batata, pô. A de cebola, ela falou que é ruim, Cássio. Creme de cebola lá, mano. Muito bom, mano. Tem um Pix pra mim. Eu que quero Pix. Não ganhei um Pix nessa live hoje. Tô triste. Dá seus pulos. E aí, Dodovaldo? Moro em Chique Chique Bahia. Nossa, fica falando esse Chique Chique Bahia não, pelo amor de Deus, mano. Puta que pariu, eu imploro. Superchat 200 nunca mais teve? A maioria hoje é Pix, Mari. Ninguém mais manda superchat aqui. É só Pix. Hoje todo mundo tá acostumado com Pix, mano. Salve, Godita. Wait. Amigo, hoje tudo é Pix. Será que ela vai pra final da Champions? Vai ser difícil, cara. Semana que vem já, velho. Tô muito ansioso. Domingo eu vou pro jogo do Corinthians, mano. Domingo eu vou pro jogo do Coringão com a Mames. E a semana que vem tem o jogo da volta da Champions e também tem Real Madrid e Barcelona, mano. Então semana que vem vai ser só alegoria. Salve aí, Vitor. Deixa eu mandar um pique de 100 mês que vem, Kaique. Confia. Claro, vou acreditar em você, mano. Pode acreditar. Pode crer, mano. É, mano. Real Madrid e Barcelona. Domingo... Domingo que vem pelo Campeonato Espanhol, mano. Só... No estádio? Não, vou pro puteiro, mano. Eu vou pro puteiro. Tô precisando me aliviar um pouco, tá ligado, mano? Aí eu vou ir no puteiro. Poxa, eu desculpa. Torço pro Corinthians, meu amigo. Eu vou lá, mano. Wait. Mata-no.
Cinquinho! Nossa, o cara é muito bom. O cara é a lenda, galera. O cara é a lenda viva. Olha que caneco maravilhoso, mano. Chat, olha meu caneco, mano. Vocês já viram meu caneco novo? Ó, bolado. Ó. Ó. Vocês já viram meu caneco, mano? Meu caneco é bonito, né, chat? Sinceramente, eu não gostei de acompanhar o Real na La Liga, etc. Você não é torcedor, amigo. Eu não perco um jogo do Real Madrid, mano. Você não é torcedor, você é um viado. Você não é madridista, saia daqui. Vai torcer pro Manchester City. Igual todo mundo tá fazendo, mano. Por causa de 2023, tá todo mundo torcendo pro City. Do nada começou a aparecer um monte de torcedor, mano. Olha só, cara. E aí, Caio Felipe? Do nada, um monte de torcedor do City, mano. City, que tem 40 títulos na sua história. Show de bola. Wait. É, tem muita gente modinha. Os cara, esses caras aí nem sabem nem da história do City. Eu sei mais coisa sobre o City do que esses caras, ô Lucas. Se vacilar, mano. Torço pro Real desde 2014, meu amigo. Isso não é ser torcedor, mano. Você torcia pro Real Madrid na época da... Na época dos Galácticos? Não é da minha época, mano. Os Galácticos eu vi pelo YouTube. Triste. Peguei, mas sabia que eu torço pro Manchester City? Foda-se. Você é baiano, Sanzinho. Salve, Gabriel. Salve, Wendel. E o Pix, nada ainda. Não, velho, mas ontem o Liverpool tomou um cacete da Atalanta. Atalanta, mano. Caraca, mano. Atalanta ontem comeu o rabo do Liverpool, chat. Eu adorei. Salve aí, Jazz Ghost. Salve, Gabriel. Compreensível, tenha uma boa noite. Vamos jogar jogos de homem, Sanzinho, hoje. Gays gone. Gays gone. E aí, sobre futebol? Vamos jogar jogos de homens. É que é só Pix agora? Não. Quero Pix e quero ser famoso, meu amigo. Cansei de ser falido. Vocês têm que me deixar famoso, rapaziada. Por que vocês não postam clipe meu aí, mano? Preciso ficar famoso, galera. Não sabe nem a história do Corinthians, quem já do Real Madrid. E eu quero que você se foda. Qual é, pô? Tô brincando, eu te amo, meu amigo. E aí, Marcial? É que tá precisando se aliviar. Verdade, amor. E aí, Damião? Fala, Janaílson, meu querido. Tudo bom, mano? Aqui está. Valeu, gigolô! Puta, gigolô, mano. Ah, começou. Olha o gigolô. O gigolô tá na live, mano. Ixi, gigolô, mano. Rapaziada, eu tava pensando em trabalhar de gigolô, mano. Chaves.
Tá baralho de golô, chat. Você gostaria de comer minha bunda? Com certeza. Wait. Nossa! Foi Derek. Seu gigolô preferido mandou R$5. SLV, é, meu lindo, vou cantar um hino hoje. É o comedor de cu. Ele vai me arrombar. A rola dele parece um bambu. Eu tenho medo do comedor de cu. Não tenha medo. Não tenha medo de mim, meu amigo. Não tenha medo de mim nem do Messi. Nós somos do bem. Eu e o Messi, nós somos do bem. Não tenha medo de mim e do Messi. Ai, Messi careca gamer inocente. Salve, Cláudio, tudo bom? Biel, boa noite também. Como é que vocês estão, manos? Cláudio Bengala. Outro jogo da Atalanta e o Liverpool. Mano, a Atalanta meteu 3-0 no Liverpool ontem, mano. Que... Bayer Leverkusen ganhou, como sempre. Benfica ganhou e o Olympique de Marseille ganhou também. Ganhou não, perdeu, quer dizer. Pô, não fala do chat aí não, meu nobre. Por favor, mano. Aí depois da ban, os caras falam que eu sou ruim, mano. Salve, Yuri. Pô, não foda, cara. O cara tem merda na cabeça, velho. Pra ficar flodando, pô. Ué, velho. E aí, Cláudio Santos, salve aí, meu nobre. Gigolô, cadê meu gigolô? Bora, mano, rapidão, vem. GG que adora disso, né, o GG? Ah, mano, pelo amor de Deus, cara. Deus quiser, Yurizeira. Vai ser, mano. E o R4 do Play 2 é semana que vem, tá, mano? Eu tenho que terminar de configurar o emulador aqui, porque como eu não manjo muito, o Luiz vai me ajudar. Salve, Ian Lucas. Mas o R4 de Play 2 é semana que vem, eu já trago pra vocês, mano. Junto com os God of War aí também, mano. God of War bolado. Beleza, amore? Ah, mano. Pô, trouxe pro Real Madrid, ô Marlon. Real Madrid e Corinthians, mano. Sim, R4 mais nostalgia. Hoje tem jogo de macho, hoje nós vamos jogar um Days Gonezinho, jogar um mercadinho também, minha ciseira. Fazer tudo. Boa noite, Kael. Ufa. Um jogo de homem lá na Twitch hoje. Vocês já seguiram na Twitch? Já fizeram a conta da Twitch? Vamos lá, chat. Aí, ó. Que toda sexta-feira agora vai ter live de jogos variados, mano. Começando a partir da semana que vem. E como sexta-feira é meio falidinho aqui no YouTube, né? Aí eu uso esse dia pra... Pra fazer live de jogo variado aí pros que querem ver conteúdo variado, né, mano? Tu torce pro Real Madrid sendo que o maior clube do mundo é o Barcelona. Eu tô vendo mesmo que o Barcelona é o maior clube do mundo, mano. Eu tenho visto. Tudo bom, Samuel? Como é que você tá?
Every time I need before you, no one ever is it, boy. Vamos escutar a música também, né? Que lá na Twitch nós podemos escutar a música. Vamos escutar um Sunflower. Vamos escutar um Sunflower hoje? Salve, Enzo, sem flodar. Salve, Tomate. Ai, tu é lindo, parece o Frozen. Obrigado, fofa. Se eu já tava bonito antes, hoje, então, que eu tô na régua, eu tô melhor ainda. Mais gostoso, meu amigo. E aí, Leandro, tranquilo? Oh, come on, Ashley. Come on. Come on, bitch. Wait. Some flower. Welcome. É as entradas, Kaique Gamer. Eu sou lindo. Come back anytime. Agora os caras na piscina contam como kill? Qualquer lugar que você jogar vai contar, mano. Qualquer lugar, mano. Consegue ser feliz sendo calvo? Mas, cara, eu nem sou calvo, mano. Eu tenho entrada, é totalmente diferente. Agora vai ver o caveira lá, o calvo. Já até pegou o apelido dele, o calvo, o Renan. O cara tem uma cratera no meio da cabeça aqui, mano. Tá faltando cabelo. Uma cratera, mano. Consegue zerar com uma faca de serra? Não. Eu nunca joguei R4, é minha primeira vez. E aí, Vinícius, tudo bom? E aí, Luiz Bianchini? Pra galera de Muçambinho. Aí sim, hein, mano. Salve aí pra vocês, seus gays. Salve para os gays aí desse lugar aí, que nome estranho. Já? É, fico. Uma hora o cara já tá aqui. O cara é a lenda, Rian. O cara é um gostoso. O Luan também é. Eu já tô chegando perto dos 30 anos e não tem indícios de calvície, hein? Agora meu primo, mano. Meu primo tem 15 anos e já é todo calvaço, mano. Você é louco, velho. É genética mesmo essa porra. Tem entrada pra careca, mas se fosse já era pra mim tá ficando careca já. Sem inveja, Bruno. Sem inveja, tá? Sem inveja. Chorem, calvos. Meus inscritos calvos, please. Essa mira do cara, mano. Galera, eu sou a lenda, né, gente? Sou a lenda, né, chat? Pode falar que o pai aqui é a lenda, chat. Parece que tem umas entradas da hora. Mano. Bom, do labirinto eu não mato, né? E aí, Felipe, tudo bom, mano? O labirinto eu não mato, né, mano? Porque o labirinto... Eu não preciso das kills do labirinto. 1.100 kills nesse jogo aqui, ó. Até sei quais que eu tenho que correr e quais que eu não tenho. Deixa eu tomar aqui no meu caneco aqui, galera. Pô, pro cara fazer speedrun a 1.000 kills, o cara tem que ser bom, hein, mano? Ainda tá com 2 minutos de vantagem, quase. O cara é a lenda. Faz aí, Cássio, faz aí. Speedrun a 1.000 kills. Menos de 3 horas e meia. Faz aí. Seu imenso. Deixa eu tomar no seu caneco? Eu deixo. Se você parar de fresco com as frescuras que você tem, eu deixo. Eu não, nem jogo R4 clássico. É porque você é noob, né? É verdade, meu brother. Esse jogo não é para ruins.
Ai, galera, eu sempre amei R4, galera. Vamos jogar um Elden Ring. Pô, pior que jogar remake no teclado de mouse é mais facinho que o clássico, Sanzinho, é? Eu ia falar isso agora, é bem gostosinho. Salve, Christian, salve, Michel. É bem gostosinho de jogar o remake no teclado de mouse, mano. Uma vez que eu tava aqui em off, eu tava jogando também, testando. É maneirão até. Porque acho que já veio adaptado também, né? Adaptado com as configurações de controle do clássico. E acho que de teclado e mouse também. Por isso deve ser mais tranquilo de jogar. Ah, obrigado. Aqui tem kill infinita, pra quem não sabe, tá? Nessa parte aqui também. Pior que eu não sei, Marlon Goulart. Eu tô buscando isso aí também, cara. Vamos ser um streamer de sucesso. E aí, Christian? Boa noite, cara. Mas pra você ter sucesso, cara, você tem que explorar. Tem que sair um pouco da bola e explorar novas coisas. É o que eu vou começar a fazer, tá ligado? Tipo, na Twitch e tal. É difícil fazer sucesso, mas também não é impossível, tá ligado? E aí, Lizard? A três live dele no mouse? Por apenas R$50. Uma coisa que eu não gosto é que dá pra ficar mudando o botão de correr no controle. Fica sempre no analógico, ruimzão. Os caras ficam pressionando pra correr. Desgasta demais. Então, é igual COD. Você tem que ficar apertando pra poder correr, mano. É igual COD, Sanzinho. Isso é meio ruim mesmo, mano. Porque vai desgastando. É isso que vai fazer, tipo... É, o controle ter drift, né? Eu vou domingo, ô Corinthians. Depois de amanhã, mano. Eu vou lá pra Neoquímica Arena. Eu tô com os ingressos aqui já. Comprei os ingressos. Corinthians e Atlético Mineiro, primeira rodada do Brasileirão. Não, jogo de competitivo não. Essa área eu não vou não, porque essa área aí, além de ser muito estressante, só tem retardado, Dendi. Eu abandonei COD por causa disso, mano. Impossível você se divertir jogando COD hoje em dia. Impossível, mano. Aí está. Mano, COD é a franquia da minha vida. Eu comecei a jogar videogame por causa de COD. Mas, mano, não dá não, mano. Dá não porque é foda, mano. Dá não porque é foda, velho. Calma aí, chat, que eu tenho que prestar atenção aqui também, mano. Eu tô fudido, galera. Valeu pra seguir na Twitch, viu, Soneca? Tamo junto, meu rei. Ai, Sonequinha! Lindo. Não, competitivo não, mano. Essa área hoje em dia é um lixo, essa área de competitivo. Eu já fui do competitivo de COD já e tals. Esse filho da puta vieram por cima, mano. Ué, reseta? Não. Meu amigo, isso aqui é uma speedrun. Milton Caraglio! Qual é o melhor aplicativo pra fazer live de R4 pra mobile? Eu não conheço mobile, Lizard. Nunca nem joguei, mano. Sim, Marlon, igual eu falei.
Hein, Matheus, tranquilo? E você, mano? Boa aí? E boa, linda. Boa noite, Felipe. Ei, Luiz Antônio, boa noite também, meu lindo. Não, eu tô com outro Need for Speed aqui pra jogar, Victor. Outro Need for Speed, mano. Bora. Eita, nós do nada ficou um silêncio do nada. Nossa, que silêncio. Depressão, mano. Time. É, o YouTube lá ficou um silêncio do nada, mano. Queria uma namorada. E eu queria ser famoso, amigo. Não ser mais falido no YouTube. É isso aí que eu queria. Queria ser famoso. Mas ninguém posta clipe meu no TikTok. Vou viver falido pra sempre. Triste. Pelos dois, Marlon. E aí, Kevin? Bora, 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 bora. Olha meu boy. Os cara é, hein, mano. Agora que tem mais um. Desce, vamos, vamos, vamos. Mas esse conteúdo pro TikTok, não, mano. Eu vou começar a postar clipe lá. Eu pedi até pra alguns inscritos postar também, mano. Quando eu estiver jogando outros jogos, assim, e tal, tá ligado? Fazer conteúdo pro TikTok, não. Meu negócio não é fazer vídeo, mano. Meu negócio é fazer live, tá ligado? Eu gosto de fazer live, mano. Não sou fã de fazer vídeos, mano. É, o FL Games. Normal, mano. Primeira vez sempre demora. Valeu, Messizeira! Cinquentinha, mano. Lá, vamos acordar aí, ó. Vou até dar uma rebolada. Cadê? Preciso rebolar, mano, um pouquinho. Valeu pelo cinquentinha, mano. Salve aí, Ícaro. Mas começou as brincadeiras. Tem que deixar pra mais tarde também, pô. Sabe aí? Você tá tranquilo? Obrigado, meu amigo.
Messi mandou 50. Muito obrigado. Faz o L aí. Poxa, caralho! Que porra é essa, mano? Que porra é essa, mano? O cara fumou um baseado, mano. Poxa, caralho, mano. Agora foi estranho, velho. O Luloides tá estranho, o Luloides. Tá fazendo live armado? Ah, já começou, mano. Ó, os caras já começou, ó. O Magno ali também, ó. Ó, os caras ficam reparando em mim, mano. Pensava que meus inscritos eram homens. Pensava que meus inscritos eram machos. Os cara é gayzão, mano. Portão pra esquerda, caema. Como era cantada mesmo? Mano, o Felipe, ele não tá no chat, velho. Ô, Messi, se ele entrar, mano, eu vou pedir até... Eu vou até anotar essa porra dessa cantada, cara. É muito bom, velho, na moral. A cantada lá que ele falou, velho. Eu tava tentando lembrar, mas eu não consigo lembrar, mano. Boa noite, Rafa. Tudo bom, lindo? O intuito é rebolar ou mostrar um negócio? Cara, é o donate de 50, a musiquinha. Quando manda 50, eu tenho que dançar, mano. É ritual aqui no canal. Mas tô armado com um calibre desse, é difícil não reparar. Olha esses caras, mano. Pegou a Rocket e guardou no short? Vai se fuder, mano. Esses caras são muito idiota, velho. Guardou a Rocket no short, foi foda, mano. Quantas kills já fez? Pô, eu nem prestei atenção, Valmir. Vamos ter que esperar o próximo capítulo, meu rei. O que acontece se mandar 100? Tem o gemidão do WhatsApp, mano, 100 reais. O gemidão do WhatsApp, só que mais demorado. Valeu, Messizeira, pelos 16. Assim carrega 30 armas ao mesmo tempo. Caramba. É dor de cu. E as namoradas? Não tô namorando, não, fi. Só tô focado nas livezinhas só na minha vida. Alexandre Moraes. Que bagar. Ai, Alexandre Moraes. Ai, eu já tô velho. Ai, Alexandre Moraes. Ah, é, mano. Mas eu fico meio companheiro. Calma aí, gente. Messi mandou 16 reais. Vai se fuder, vai, mano. Oxi, mano. Cara, que tem que testar com o Bob Esponja, é verdade. O cara tá flodando com todo mundo. Cadê o Bob Esponja? O Bob Esponja. Ai, Bob Esponja inocente. Bolsonaro estourado, qual é, pô? Ó, deixa eu tomar aqui no meu caneco. Boa noite aí, Vitinho. Tudo bom, meu lindo? Caiquinho não, mano. Me chama de qualquer coisa, menos de Caiquinho. Puta que pariu, cara. Me chama de qualquer coisa, menos de Caiquinho, cara. Sem zoas, mano.
porra aí, mano. Aí quem é coisa de viado, mano. Mó bom tuas lives. Tamo junto, ô Valdemir. Que bom que você curte, mano. Valeu, meu querido. Você é o cara. Chama de gostosão. Ah, gostosão. Valeu, aqui é Corinthians. Tamo junto, meu rei. Fala aí, Cláudio. Tudo bom, mano? Valeu, Messizeira. Ai, Messi, cara, caguei, menino inocente. Preciso comprar leite, acabou a mistura, Messi. Preciso comprar leite e mistura, acabou, mano. Mandem pix aí, chat. Só vou receber dia 22, só. Triste. Só piora. Ou tu fica e faz o L, ou tu vai embora. Faz um L agora e vem. Faz um L agora e vem. Vem se lascar você também. Faz um L agora e vem. Faz um L agora e vem. Vai se lascar você também. Messi mandou R$11. Caiquinho, nós, Joalisson. Toma no cu, cara. Que merda, mano. Só de boa, Vitinho. Aí sim, hein, mano. Aí sim, hein, Vitinho. Aí sim, hein. Tá vendo a guerra que tá tendo com o Alexandre de Moraes e o Elon Musk? Eu tô vendo o Alexandre de Moraes tá dando um trato no Lula também, mano, aqui na minha live, né? O Alexandre de Moraes tá dando um trato no Lula. Ai, mas cara, caguei, menino inocente. Não, imagina se um dia a gente estourar igual Mr. Clone ou Coringa. Só vai ter retardado aqui no chat, mano. Já tem alguns, né, mano? Mas o chat do Mr. Clone, mano, ele começou a bombar agora. Tem um mês que ele tá viralizando aí com as lives. O cara saiu de 500 pessoas pra 15 mil. Moleque, só tem retardado, mano. Os caras no Pix lá dele, velho. Eu peguei um, fiquei assistindo um dia a live dele. Só os retardado, mano. Você é louco, velho. Colocar o Linho no R5, Noelson? Através de mod? Eu não sei fazer isso aí não, cara. Quem? Tô falando o Bistecone, mano. É um menino que tá aí... tá bombando com as lives. Salve aí, Thiago. Tudo bem, lindo? É nóis, meu querido. Eu, sei lá, meu amigo. Nem jogo R5, só jogo jogo de homens. Kenner, você está afim de me dar um PS2 sim ou não? Responda. Eu não. Te pedi tanta coisa já e você nem azul, mano. E você nem azulzinha, mano. Você nem azulzinha, mano. Precisou nem pensar. Você conhece uma coisa chamada carteira de trabalho? De trabalho? Só essa pergunta. Bora, mineiro! Vocês conhecem carteira de trabalho, né, galera? Ana Varetas. Daqui a pouco tem o Deacon St. John. Eu sou igualzinho ele, cara. Nossa, sou muito lindo, mano. Eu pareço muito ele, galera. E aí, Arthur, tudo bom, mano? Alô, Messizeira! Tá que chapando, mas é verdade. Mas é verdade, eu pareço ele. Faz o L aí, linda. Zeste o L?
Eu pareço o Brad Pitt, mano. Você acredita? Mas, cara, eu realmente pareço um pouco de Deacon St. John. Sem brincadeira, mano. Ah, qual é, mano? Sou a Barbie Girl. Se você quer ser meu namorado, fica ligado, presta atenção. Já volto, só vim pedir o PS2. É diferente, sou muito exigente. E não dá bobe quando os pobres são a Barbie Girl. Se você quer ser meu namorado, fica ligado, presta atenção na minha condição. É diferente, sou muito. Não duvido, Jorge. Messi mandou R$13. Mas é verdade, ô Ana Varetas. Não duvido, não. Acredito que tu é. Por isso que eu não autorizo o Messi a nada. Por isso que eu não autorizo. Eu não autorizo. Fora, mineiro! E aí, Rafael? E aí, PH, boa noite. Anonimenton, boa noite também, meu lindo. Ô, oh, sem zoas. Se tiver um pix de 500, eu faço uma live de God Ragnarok até zerar, mano. Quem vai mandar? Manda aí, GG, pra nós. E aí, Bate. Faça uma live de Ragnarok. Passo aí na Twitch, mano. Já disseram que você é um cara dos caras? Sou nada, mano. Cara, eu só queria ser famoso, meu amigo. Não ser falido, Cássio. Melhor jogo de Play 2. O melhor de todos, cozinha oficial. Quem me dera se eu fosse, meu amigo. Eu sou falido. E3 até zerar, misericórdia. Quero virar viado mesmo. Mas eu faria, se alguém patrocinasse aí, manda aí. Manda aí, ô GG. Você, o Cássio. Galera aí, ó, livezinha do Ragnarok. Respeitar o Ragnarok, pô. Parece gay pessoalmente? Um pouquinho. Valeu, Messizeira! Cuidado com a dengue. Nossa, mano, caé, mano. Lá vem. Se prepara. Deu 60, mano. Você sentou, mano? Mandou 60. A live tá travando. Arruma a internet padaria aí, meu amigo. Deixa eu até ver se tá travando aqui. Chamamos poderosas, porque juntos somos invencíveis. Foda esse emoji aí, ó. Um emoji de dancinha, ó. Pra tocar as musiquinhas, vocês têm que fodar os emojis, pô. Sei que você vai querer ser uma de nós. Então, cara, que já tô indo dormir, tô meio mal. Ô, Luan. Alguém dá banho no Luan ali pra mim, mano? Sem zoas, já tô ficando puto com essa porra já, mano. Salve aí, ô Oliveira. Bunny Cram. Messi mandou R$60. Cuidado com a dengue, galera. Tamo junto, Bate Edits. Tamo junto, meu lindo. É nóis. Pô, essa voz do Bolsonaro é mó voz de viado, Messi. Não manda mais o do Bolsonaro, não, mano. Sou mais o Lula. Faz o L. Aqui é 13, meu amigo. Qual foi o tempo que você zerou Resident? É, depende do que eu faço no Resident, ozinho oficial. Só que a speedrun matando muitos inimigos, mano. 3 horas e meia, quase 4 horas. Tá aí o tempo na tela. Wait. A janta de hoje é purê de batata, arroz soltinho, linguiça no forno. Aí sim, hein, mano. Purê de batata é bom, mano. Purê é uma linguicinha, ó.
Aproveita que você chegou na live agora, Parklin. Manda quinhentão no Pix aí pra mim fazer um Ragnarok pra vocês. Amanhã tem o desafio do Messi, né? Do Sem Mercante, no remake. Ô, oh, amanhã o chicote vai estralar, hein, galera? Amanhã eu tô fudido, mano. R4 remake sem mercador no Pro. Nossa, amanhã eu vou mamar. O cara dorme cedo, mano. Quem é o retardado que dorme essa hora? Não, sério, quem é o retardado que dorme essa hora, meu amigo? O cara dorme cedo. Thank you. What are you buying? Amigo, quem dorme cedo tem a tendência de ser viado. É, vai ter muito rage amanhã, provavelmente. Muito não, mas muito. Boneca. Tem trampa cedo. Meu amigo, amanhã é sábado. Olha a galera mais velha que trampa dia de sábado, mano. Galera mais jovem aí, tá tranquilo final de semana. O remake tem mais arma grátis. O problema não é isso aí não, mano. O problema não é as armas não, o problema é a munição mesmo. Amigo, você sabe, amigo, é dia de putaria. Vai começar a putaria! Qual é, mano? Bora, chat. Como eu queria um Pix de $500,000. Sim, no controle, Parklin. Eu sou homem. R$5.000. Seu cu, vai GG, que porra é essa, mano? Sai fora, você que é viado aí, ó. É tu, meu amigo. Você. Meu Messizeira 25, mano. Tamo junto. Adoro. A rola dele parece um bambu. Eu tenho medo. Uma varona dessa é fácil. Continue, meu amigo. Vamos animar essa live. Ô, Messi. Se você mandar quinhentão, eu fecho a live no YouTube agora e fico só na Twitch, já que o chat tá morto. Desafio lançado. Eu fecho a live aqui do nada e vou pra Twitch. Aí o pessoal vai ter que vir pra cá. Eu continuo o desafio aí. Eu vou ser xingado? Eu vou, mas eu faço. E eu ainda nem dou tchau pra galera, eu só encerro. Ai, mano, agora eu coringuei, mano. Agora eu coringuei muito, mano. Ai, mano. Assim que perde audiência. Ah, meu amigo, se você não entra na zoeira, o problema é teu, meu nobre. Se você não entra na brincadeira, o problema é seu, meu nobre. Os caras levam tudo a sério nesse canal. Vai se fuder, mano. Na moral. Preciso explorar outros públicos urgentemente, mano.
Preciso, senão eu vou ficar maluco. Tá retardado. Quanto que tu ganha? Eu ganho R$1.000 por mês. É, o Nicolas. Mais ou menos isso, meu rei. Esses caras são virgens do entretenimento. São muito virgens de entretenimento, mano. Literalmente. Falou tudo, mano. Falou tudo. Esses não, né? Alguns, né, mano? Alguns. Não tô falando todo mundo, mas tem uns caras que, pelo amor de Deus, caras... Mas tá desafio lançado aí, mano. É que não está puro. Não tem que estar puro não, meu amigo. Eu quero bagunça, mano. Sexta-feira, sexta, sábado, domingo, dia de bagunçar, mano. Dia da bagunça, meus amigos. Como eu sou legal, vou te fazer por trezentão, mano. Olha que cara legal, mano. Olha o cara, o cara fez até a promoção de Natal, mano. Olha que cara legal. Cara, é o melhor de todos. Tô brincando, 500, porque eu preciso comprar leite amanhã, mano. Amanhã eu vou no mercado comprar leite e mistura. Mas tu faria o Ragnarok na live infinita? Ah, não. Se mandarem 500, eu faço Ragnarok, pô. Faço, tranquilo. É porque aquele jogo é uma bosta, entendeu? Então, pra mim, trazer ele tinha que ser 500. Tô no PC, meu lindo. Boa noite, Felipe. Tudo bom, mano? O desafio tá lançado. Encerrar a live, mandar 500, nós vai pra Twitch. Encerrar a live aí no YouTube. Pode ser, não, porque o Joalisson já recebe. Ele não vale. Sai fora, Messi. Vou te trancar no porão. Esse 6 é mil no Pix, então. Ah, se for todas as campanhas, eu faço, mano. Mano, o Renan uma vez pagou pra mim, cara. Todas as campanhas do R6, mano. Eu fiz uma campanha por dia. E foi na época da live infinita. Imagina, cara, você jogar 4 dias de R6 seguido, mano. Aconteceu. Eu joguei 4 dias seguidos de Resident Evil 6, mano. Foi quanto? R$1.000. Amigo, tem um membro do grupo me assediando. Nome. Tem um cara no grupo assediando o Matheus, mano. Qual é, velho? Porra é essa, mano? O cara mandou do nada aqui pra mim, mano. Oxe, que porra é essa, mano? Sou eu, Matheusinho, linda. É você? Acho que é um gringo. Ei, Black Fox. Meu nobre, tô em live. Posso ficar no WhatsApp, não. Salve, Lorde. É bem o cara que me mandava figurinha de pica. Pior que hoje à tarde teve um cara de Marrocos que mandou mensagem pra mim, mano. Como é que o cara me conhece de Marrocos, mano? Próximo que me de Pix é homem. Quero Pix, Messi. Opa, fui o primeiro. Eu entendi, hein? O cara é rápido, filho, pra pedir Pix. Não. Aí sim, Lorde. Você tava assistindo a live do World S? Só pra sua mãe, Vitinho. Não dá, galera. Tem que comprar minha casa. Não, mas pra mim pode. Ih, então já era a live infinita. Triste.
Pra que a live infinita vai ser 30, mano. Não vai ser nem 40, eu vou diminuir pra 30 reais a hora, mano, na live infinita. Vou deixar baratinho. Pra geral poder doar, mano. Depois assisto essa. Meu amigo, para de ficar vendo live gravada. Live gravada é coisa de viado, mano. Sim, Vitinho. Tô em busca da minha casa própria, meu amigo. Tudo que eu junto é pra investir, comprar minha casa própria e comprar linguiça pra mim. Mas vocês já foram na rifa? Eles nem estão participando da rifa do PS5. Já foram? Deixa eu ver aqui. Pera aí, chat. Bora bater 500 likes, bora. Hidratação ficou mó cara, lógico. Os caras mandam toda hora. E Silva, tranquilo, lindo? Em vez de doar 100 reais, vou pôr tudo de bot de view na sua live pra te ajudar. Faz isso aí, mano. Vou banir você. Pra que colocar bot? Não vai ajudar em porra nenhuma. Quero Pix. Cadê Pix? Triste, pensei que eu ia jogar o Ragnarok. Pensei que eu ia jogar o God Ragnarok, mano. Olha o MSZ, tá linguiceta, é foda, mano. Qual é, pô? Linguiceta foi foda. Mamei. Sua mãe é uma bisquete. Pô, os caras vão ficar mandando mensagem pra mim na hora da live, mano. Ah, aquele moleque lá, mano. 50 centavos. Linguiceta, o moleque entrou no grupo do WhatsApp pra falar mais pra mim. Linguiceta, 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 linguiceta. Linguiceta, o cara, linguiceta, aquele cara linguiceta. Do começo da live lá que ficou me xingando aí, chamando meu canal de lixo. O cara veio no meu WhatsApp pra poder falar isso pra mim. Olha o nível desses caras, mano. Valeu, Matheus. O cara lá do começo que a gente zoou ele. O cara veio no meu WhatsApp pra falar isso pra mim, mano. Ô, Cássio, tira ele pra mim, mano. Pega esse número aqui, ó. E tira ele do grupo lá pra mim, mano. Olha o nível de retardado desses caras, mano. Tire ele lá pra mim, mano. Olha o nível de retardado desses malucos, meu nobre. Cê é louco. Vou bloquear esse filho da puta aí. Tomar no cu. Os caras são retardados real, mano. Esse Vitor Malte tá chapando faz tempo. Eu sei, ele é louco também. E aí, Anderson? Aí que entrou na mente do cara, é, mano. Entrei na mente do cara, o cara ficou bravo, mano. Os caras são retardados real, mano. E eu pensava que os retardados estavam extintos. Mas os retardados existem. Cara, precisa de um público novo. Cara, por isso que eu vou expandir, mano. Jogar outros jogos, postar clipe.
Pra tentar arrastar outro público também, mano. Porque a galera do Resident Evil eu só tô achando retardado. Não falo de vocês, né? Tô falando de alguns. Galera aí que vem do Resident Evil é tudo retardo mental, mano. Boa noite, Daniel. Valeu, Cássio. Tá até... Pô. Os caras são loucos de... Louco real, mano. Queria um pixel também. Ai, como eu adoro esses alertas. Pode ficar mandando alerta a noite inteira que eu adoro. Que tá, depois comecei a acompanhar você. Não tem nada a ver, mano. Welcome. Got some, what are you selling? Não tem nada a ver com essa porra aí, não, mano. Os caras são doentes de natureza mesmo. Os caras são doentes de natureza. Eu preciso mais de Pix do que você. Não, eu não tenho casa, amigo. Eu preciso muito mais de Pix. Nem casa própria eu tenho. Então calha a boca. Eu quero Pix. Também não tem, faz o L. Trabalha. Qual é, pô? Over duro. Vamos ver o duro agora, chat. Cara que é petista. Meu amigo, eu tenho 26 anos e nunca nem votei, mano. Sou petista, com certeza. Quando sai a live do remake amanhã? Quê? Quando sai a live do remake amanhã? Entende aí, mano. Entende aí. Eu sei, Gabriel. Vai voltar semana que vem, já resolvi. Esse negócio da tela azul do anúncio. Pô, eu perdi um minuto aqui, velho. Que porra. Que horas? Mesmo horário. E aí, Vitória Ghost. Vitória Sun Ghost. Welcome. What are you buying? What are you come back anytime? Live todo dia no mesmo horário, exatamente. E aí, Erivan, boa noite. Oi, meu lindo. E aí, Vitória? Só de boa? Princesa. Só de boa? Salve, Henrique. Tá bem, Kaique? Primeiro ela me chama de meu lindo, depois me chama de Kaique. Entende aí, mano? Fala fofo, depois fala sério. Amiga, eu tô ótimo. Meio depressivo, mas tô ótimo. Tá bem gostoso. Agora eu gostei. E aí, Junior? Tudo bom, mano? Não, tô melhor. Tô de boa, pô. Graças a Deus, tô de boa. Tô vivendo. Vivendo de cada dia.
Aí precisa de uma namorada. Todos nós precisamos. Mas ninguém me quer porque você tá depressivo. Porque eu queria ser famoso, mas eu sou falido. Essa vida de jogador de Resident Evil tá me deixando depressivo. Quero um dia brilhar. Tá, ah, Parklin. É que não gosto de mulher, não mesmo. Assim tá crescendo. Olha lá, mano. Gadão, mano. O cara do meu canal tudo gadão, velho. Verdade, hein? Aí sim, hein? Salve, Ben Mendes. Salve, Zé Rodrigues. Boa noite, lindos. Tem entrada? Não. Mostre o corte do seu cabelo. Tenho vergonha, lindo. Boa noite, Otavião, lindo. Bom, meu rei. Só de boa, linda. Olha lá o cara lá, ó. Brasil mandou um real. Olha o cara lá, ó. Tá fazendo rifa aí, passando. Ei, o cara tá carente, chat. O cara tá carente. Caralho, o cara tá bravo mesmo, mano. Você é um grande merda e sempre vai. Obrigado, meu amigo. Cara de cucada. Ah, mas você tá bravo, mano? Por que você tá bravo, pô? O cara. O cara. Entrei na mente do cara, hein, mano. Qual é, velho? Entrei na mente dele mesmo. Valeu, motoca. Valeu, fofo. Amigo, você quer tá mole. Escuta aí, eu e a casca, não entendi, Breno. Não entendi, lindo. Fiquei bem na hora da treta. Não, não é na hora da treta não, é que um inscrito ficou bravo, mano. O cara começou a me xingar, desejar meu mal, os caralho. Bota essa música pra, pra tocar. Não pode pôr música aqui, mano. Só na Twitch. Salve, Dudu. Salve, Cláudio. Não pode pôr música, chat, aí, mano.
Welcome. Got some, what are you selling? Is that all straight? What are you buying? Come back anytime. Nossa, hora de jogos em run. É bom ou ruim? Isso aqui é mil kills, mano. Eu tô fazendo, não é speedrun normal, senão já era pra mim ter zerado faz tempo. Mas tá bom tempo aqui, tô com quase 3 de vantagem. Pra você ver, Thalisson. Eu perdi nessa live, nem queira saber. Loucuras do Messi. Só porque eu queria jogar um Ragnarok bolado. Já vai ter resenha aí na Twitch aí. Vamos ficar acordado jogando e tal. Não, eu fiz em 3 horas e 25 ali no tempo final, né? Mil kills, no caso. 3h25. Mas agora eu tô com... Eu tava com quase 4 minutos de vantagem, mas perdi um tempo. Mas é bom, mano. Mano, eu já tenho noção também, né? De onde pegar as kills e... Onde vai dar as mil kills. É um remake anima? Não, eu não gosto de Resident Evil Clássico, meu rei. Foi mal. Resident Evil Clássico eu não jogo, não, mano. Eu não, Messi. Não sei de nada, meu colega. GG disse, mano. O GG é um viado do caralho. Isso que ele é. Ele é um viadinho. Filho da puta. Falando merda. O remake nos mods de hoje. Ah, tá. Cara, se for com essa engine, sim. Eu animo, mano. Nossa, não é macaco mesmo, viu? Seria perfeito, mano. Porque a câmera clássica é uma porcaria. E aí, Giancarlo, boa noite, fofo. Vem mod novo. Semana que vem vai lançar um mod de lá, do Léo Lima. Mod pro R4 clássico. Dia 17 vai lançar o mod dele. É um mod novo pro R4 clássico. Você não pode escapar, o nome do mod. Tá de boa, Giancarlo, linda. Olha um jogo novo? Sim, fofo. Como descobriu? Já vamos jogar os melhores jogos do mundo. Vamos jogar Days Gone hoje. Mó saudade, mano. Jogar um Days Gonezinho bolado. E aí, comedor de casadas? Days Gone, jogo do mercado. Everyman, mano. Everyman. Manda duzentinho, eu que queria, meu amigo. Como que eu vou zerar Resident Evil 4 sem danos? Zerando, lindo. Tem como zerar sem danos.
Vamos distribuir uns presentes na Twitch, Messi. Escolhe a dedo aí, pessoas, que para não tomar anúncios com a Apple. Todo mundo tem que tomar anúncio, só de raiva. O bagulho é anúncio, filho. Então não vai tomar anúncio sanzinho. Aí ele não toma mesmo, não fica na live. Verdade, não mentiu não. Obrigado pelo like, meu lindo. Tamo junto, hein? Verdade. Aposto que a gente vai jogar os jogos variados aí também. Aposto que ele não vai estar aí também não, Messi. Aposto com você, meu amigo, tudo. Aposto no meu canal, meu brother. Isso aqui eu fiz uma besteira do caralho, mano. Muita kill pra deixar pra trás, mano. Lá se vai mais um tempo. Qual o nome desse jogo? Não sei, lindo. Valeu, Jefferson. Tamo junto, meu rei. É nóis, hein, mano. Caralho. Milton. Caralho. Ai, que saudade dos alertas. Vamos deixar os alertas pra daqui a pouco. Olha a história, hein, Kaique? Senti inveja. Precisa botar na régua. Não tem como, são obrigatórios. Como assim, Samuel? Zerar 100 danos é uma coisa, cara. Isso aqui que eu tô fazendo é totalmente outra. Entendeu? É speedrun mil kills, mano. Perdeu um puta de um tempo. Perdeu tudo, na verdade, né? Zerou 100% reach ratio? Não. É quem bebe água? Não, tô tomando cachaça. Vai logo, já bebi, pô. Bem de beber, pô. Tomar no cu! É uma montanha russa, né, velho?
Perdi 1,50, triste. Uns 3 meses. Se fosse tratando de canal, uns 2 meses. Ô, Victor. De altura, 1,82m. Eu tenho 1,82m. Vidoca. O bagulho que sumiu aqui do... coisa. Ué. Pronto. Bora. Bora. E aí, Natan? E Yuri Mikael? Valeu, Valdemir. Tô tão alto, não. Não sou tão alto, fofa. É bem alto, não é muito não. Salve, Rony. Meu mestre careca inocente. Boa, Jová. Boa, meu nome. A versão de R4 é a versão do PC, essa que eu tô jogando, mano. A melhor de todas. Perto de mim é sim. Ah, nada a ver, pô. Coisas maiores. Qual é? What the fuck is that? Porra! Morre aí? Obrigado. Ou de base. Aí é triste, hein? Valeu, Corris, como é que você tá, lindo? Tudo bom, mano? Só de boa, meu querido? Não, Jová.
Nós, mano. Tamo junto, fofo. Sim, Samuel, sabia. Abraço pra ela aí, Jeová. Parece que tem 80. Tenho sim, mano. Pior que eu tenho, mano. Sou muito gostoso. Aí sim, hein, Jeová. Boa, boa. Muito boa. É, duas vitórias boas, tá aí, ó. Dá pra escolher ainda. Cram. Não tanquei. Dá pra escolher ainda. Vamos ver qual que tá mais perto. Não, isso aqui eu não quero não, fofo. Obrigado. E aí, Caio? Boa noite, mano. Tranquilo? Só de boa, meu jovem. Tive que ignorar essa enquete. Nada a ver, mano. Uma enquete normal. What are you buying? Thank you. Ninguém desenrola com nós, Cássio. Esquece. Você pode esquecer, meu amigo. Já usou trainer? Todo mundo já usou um trainerzinho. Trainer, pô! O trainer! KKK, meu amigo, o quê? Não abusa de jogar R4, não. Eu gosto. É igual os jogadores de Free Fire. Pergunta a mesma coisa pra eles. Ah, eles vão falar, gosta. E eu jogo outras coisas. Canso de falar, né, que eu jogo. Eu jogo outras coisas. Um hit sem bazuca. Coisa mais fácil do mundo. Sim, o Cássio. Exatamente. Vou passar o cerol, hein? Qual é? Passava a cirola, meu amigo. Uma vitória imensa, não. Muita imensidão azul. Thank you.
Cadê o Firo Firo? Vem cá, mano. Pessoal, mãe, minha mãe tá descansando. É nóis, Luiz Bianchini. Tamo junto, hein? O desafio mais difícil que eu já fiz foi sem no hit sem mercador e sem magno. Você fica pausando o jogo de vez em quando. Coisa minha, amigo. Conceito de estratégia. É, qual, Cássio? Que não tem nenhuma. Aí você fala merda, mano. Tô imensa. Duas, né, no caso. Vitórias imensas. Irritada. Clama. Mas ideia. Salve aí, JC Gamer, tranquilo? 5 mil reais, ô mano. Pra fazer esse desafio de merda aí que você falou pra mim. Só 5 mil, mano. Você passou o puzzle de ontem. Eu consegui zerar o mod ontem. Mod não, né? A primeira parte. Consegui zerar a primeira parte lá. Crepinga? Que mané pinga? Só pra Francisca aí, Jeová. Tenta a sorte, Vitória. Mas vai tentar mesmo a vida inteira. Thank you. Come back anytime. Salve aí, ninguém. Dá outra coisa, isso sim. Pior que eu nem sei, Paulo Cardoso, porque eu também não sei história, mano.
E olha que eu jogo isso aqui há 18 anos, mano. Mas, tipo assim, ter um motivo tem, né, mano? Mas nem eu sei pra tu ter uma ideia. Qual é, mano? Perdão, meu amigo. Vou te dar. Lá ele. Que isso, Thaís? Vou te dar, mano. Dá daí, hein? Grátis no chat. Alopra. Aí sim, hein, Silva? Não sou cego em casa. Quer ver a ruína do Kaique Gamer? Esse cara é insuportável, meu amigo. Será que é mal de quem assiste Kaique? É sim. Bitchers. Little bitchers. Você que escreveu aí, pô. Eu não. Vocês que ficam maliciando aí. Eu não tenho nada, não, mano. Vamos, Messi. Vuémonos! Não sei de nada, mano. Ai, Douglas. Enxerguei, hein, meu amigo. Enxerguei, hein. Fala aí, Liu. Tranquilo, mano? Faz 7 anos que eu sou inscrito aqui. É sempre da hora ver tu jogar. Vira miserável. Sou ruim, mano. Infelizmente, eu sou ruim, Noelso. Como se isso fosse o grande motivo, né, Vitória? É porque vocês não prestam mesmo. Aí, eis a questão. Acho que é a segunda, hein? Eu falei lá no grupo hoje. Tá no nosso grupo lá. Ah, beleza. Falei no sentido figurado. A terra é plana? A terra é plana. Não, vocês, eu falei. Nossa, eu presto. Ah, é sempre assim, mano. No começo é sempre assim. Todo mundo. Chega na hora. Igual aconteceu comigo, ano retrasado. Santinho do pau louco. Aí quando vai ver, é só tristeza. Claro, pô. A terra é plana. A plana é terra. O que, Cássio? Que eu nem tô lembrado, mano. O que que tinha sido? Ah, tá. Da última você tá falando? A dramática foi falar com a minha mãe. Falar com a minha mãe.
Ah, tá. Ainda bem que eu sou uma pedra, meu amigo. Mentiu. Tô nem azul, fi. Chico Coins amigo. Sei nem Chico Moedas, Chico Moedas é nosso brother. What are you buying? What are you selling? What are you buying? Come back anytime. Que triste, hein? Vou ver quem vai ficar até mais tarde hoje na madruga. Live de jogos de homens. Tem cloroquina? Tem. Tem até maconha aqui no laboratório. Aquariano nato. Sou pisciano, fi. Eu sou foda. Sendo sempre os mais top de todos. Sendo são os mais tops. Você é louco, moleque. Tava com 2 minutos de 2, eu fui pra 7. O cara é brabo. O cara é a lenda viva. Tamo junto aí, hein, Escapim. É nóis, fofo. Só de boa aí, mano. Aí sim, hein. As lives são no YouTube ou na Twitch também aparece? Na Twitch, mano. Hoje eu vou jogar um joguinho variado quando eu acabar aqui no YouTube. A gente vai lá pra Twitch. Nossa, que bosta que eu acabei de ler ali, mano. Misericórdia. O que é essa coisa? Wait. Que porcaria que eu vi ali agora. Yeah! Follow me. Você que sabe, mãe, oxi. Que tu viu? Nada, eu nem falei nada, deixa abaixo. Não sei nada.
Meu amigo, quem... Signo. Quem acredita em signo é a mesma coisa de acreditar em Papai Noel, mano. Para falar merda. Achando o quê? Que a vida é uma... Que a vida é um conto de fada? Vocês acham que a vida é um conto de fada, né, mano? Igual os filmes. Signo. Mano, cu, vai virar homem, ó. Acreditar em signo. Eu acredito mais no Kid Bengala do que acreditar em signo. Mas esse não é justamente o meu ponto. Eu sei, não tô falando que você tá falando isso, mano. Eu não disse que você tá falando isso, oxi. Tá, mas e o Pix? Nada ainda? Mas a live acabou, tem que agitar aí, mano. O tempo tem que valer a pena. Se eu vou ficar aqui até 5 da manhã, tem que valer a pena, meus brothers. É melhor acreditar em OVNI. Cara, pior que eu acredito mais em vidas em outro sistema solar e em extraterrestre do que acreditar nessas outras paradas aí. Sem meme. Eu acredito sim que tem a vida fora daqui, mano. Nós não somos... Em outro sistema solar, não. Em outras galáxias. Se bem que pode até ter, né, Cássio? Porque a gente nem sabe. Às vezes tem outras pessoas igual nós por aí, pensando a mesma coisa. Vamos morrer e nunca saberemos, meu amigo. Daqui 100 anos vai estar todo mundo morto. Faz o L. Daqui 100 anos vai estar todo mundo debaixo da terra sendo comido por um monte de barata e um monte de bicho. Qual é, mano? Acredita no Kid Bengala. Eu acredito no Kid Bengala. Eu acredito que em outro planeta deve ter alguém ganhado um PS4 também. Também, mano. Ô, Messi, tu deu aquele Play 2, tu vai me decepcionar muito, hein, meus Angels. Aqui não, mano. Até porque se for pra parar pra pensar, estudar a Bíblia, você saberá que não existe vida além daqui. Cara, cada um crê em alguma coisa, Cássio. Eu sou católico, mano. Eu acredito em Deus. Só que eu também acredito que não existe só essa vida aqui, mano. É uma questão de crença, entendeu? Eu sou católico, mas eu tenho uma opinião totalmente diferente, mano. É literalmente impossível ter só a gente, mano. Tudo bem que a gente nunca vai saber, né? Porque não tem como chegar aqui, né? Não tem como chegar aqui e não tem como a gente chegar em outros... Wait. Em outros lugares aí do universo, né? Impossível, literalmente impossível. Follow me. Mas é, hein, mano... Eu duvido que só tem nós essa porra aqui, mano. Eu duvido muito. Follow me. É que nesse exato momento, alguns séculos atrás, estaria sendo queimado pela Igreja Católica. Claro que não. Wait. Como você coloca esses banners de setup sobre etc? Eu mandei fazer. Mandei fazer e depois coloquei nos painéis aí, mano. Pronto. Alguns que eu escrevo pelo próprio negócio da Twitch e outros já tem escrito, que é o caso dos subs. Você coloca pelo seu próprio canal, tudo pelo seu próprio canal. Eu banho e você cria. Acredito no Kid Bengala, Titio Kid! Titio Kid! Olha lá, chegou a pedidora de Play 2 aí, ó, deve ter ganhado, certeza. Chegou a pedidora de PS4 e agora de Play 2. É.
Valeu, Scapini, por seguir na Twitch, mano. Ué, mineiro! Todo mundo mandando emoji do fora aí pra ela, ó. Chegou, botijão de gás. Ganhei não, não, claro que não. Eu sou um macaco. Botijão de gás, mano. Falei pra gente ser o casal botijão, ela não quis, mano. Quem vai formar o casal botijão? É, mano. E aí, Warley? Já, oh, já chegou o disco voador! Ai, agora eu não tanquei, cara. Agora eu morri, mano. Ai, até passei mal, cara. Já chegou, virei piada com a Eva. Meu amigo, eu sou piada até hoje pelo bagulho do Play 4, isso aí não é nada. Isso aí não é nada, nem se preocupa. Coringou, não, é uma resenha ali da Twitch. Nem se preocupa que não chega nem perto do que eu já sofri aqui, filho. Vai por mim. Eu sou humilhado nesse canal pelos meus próprios espectadores. Qual é, mano? Casal botijão foi foda, mano. O povo do YouTube sem entender nada. É lá na Twitch, mano. Mano, quando acabar a gente vai fazer mó resenha da hora aí na Twitch, hein? Já tô avisando, ó. Vocês já me seguiram? Vamos jogar um joguinho. Será que nós começa pelo Days Gone ou pelo joguinho do mercado? O mercado do cacete. Já chegou o disco voador! Vou colocar uma música aí também, mano. Melhor humilhado do que odiado. Começa pelo Days Gone, é verdade. Vou começar pelo Days Gone, mó saudade, mano. Tô louco pra upar meu personagem logo pra mim começar a fazer as hordas, mano. Se bem que eu sempre deixo as hordas pro final, mano. Vamos ver o meu homem, Deacon St. John. O meu macho, galera. Aqui viajando do nada. Eu não tô viajando, cara. É uma resenha ali na Twitch, Rômulo. Depois que a gente acabar, nós vai fazer uma zoeirinha lá. Se vocês quiserem colar lá. Vou falar pro Sanzinho fazer um emoji do disco voador, mano. Cadê o Sanzinho? Credo, galera. Mercado e os jogos. Vamos pro Days Gone, meu amigo. Perdão. O cara não gosta de nada, mano. Isso é louco. Depois eu que reclamo. E depois eu que reclamo. Tomar no seu cu. Fora mineiro! Fora mineiro! Quer dizer, fora mineiro não, fora pernambucano. Vou perder Days. Ah, você aí, ó. Você não cumpriu com a tua palavra aí, ó, que você falou mais cedo pra mim. Vai até que horas hoje? Não sei, vou até mais tarde. Não tem nada pra mim fazer. Eu vou madrugar bastante hoje, porque amanhã eu não vou poder madrugar. Porque domingo eu vou pro jogo do Corinthians, né? Eu vou ter que acordar cedo. Vou ter que acordar cedo porque eu vou ter que sair antes, né, mano? Pra ir pro jogo, vou sair daqui de casa umas meio-dia, mano. Domingo a gente... Domingo eu vou pro jogo do time que ganhou do Cruzeiro. E meteu o nabo no Cruzeiro. E já sei, tu vai jogar, né? Você falou pra mim que mais cedo, né? Mas tudo bem, tá bom. Tem carro, Kaique? Tem uma Lamborghini. Claro. Tu não tem palavra, meu nabo. Mas tá sábio. E agora da casa de vó. Tomara que exploda o PS4. Vai ver o Coringão? Vou. Segunda vez que eu vou pra Neoquímica Arena. Foi a primeira vez no jogo do Paulista contra o Santo André. Santo André. Eu levei meu pai também nunca tinha ido. Foi eu, meu pai, o Christian e o meu primo. Aí agora eu vou levar minha mãe. Minha mãe nunca foi no estádio do Corinthians também não, mano. Explode, você me dá 5-1-2. Já ouviu falar de uma... coisa que se chama carteira de trabalho? Então, recomendo. Recomendo uma carteira de trabalho aí.
mano. Desumano. É, tem que trabalhar, filha. Tu vai ficar sem trampar? Caralho, seu pai jogou dinheiro no lixo pra você fazer enfermagem, hein? Era mais fácil ter dado pra mim esse dinheiro. Ou ter investido. É, mano. O cara recomenda o que ele nem usa, hipócrita. Eu trabalho. Claro que eu trabalho. Já tô aqui trabalhando nesse exato momento. Dei duro pra estar aqui, mano. Eu dei muito duro. E aí, Alan? Qual Lamborghini? Maior medo do Kai Gamer, a carteira de trabalho. É, minha carteira de trabalho que tem lá. Eu tenho, né? Que eu já usei minha carteira de trabalho, Sanzinho. Uma dica pra você também, tá, mano? Minha carteira de trabalho tem registro lá. Só uma dica, tá? E leve aí pra você, meu amigo. Welcome. Vai ficar copiando a mensagem, que retardada, mano. Tomara que exploda esse PS4 aí que eu... eu mandei, na moral, velho. Tomara que exploda. Salve, Braga. Bora dar um rolê, ô Vitória. Já que essa Ana Varitas não quer aí. Essa mineira do cara. Ô, Cezinho. Cezinho, entra na minha conta aí. Bane ela pra mim, mano. Pode banir, Cezinho. Pode banir, meu amigo. Está autorizado. Coloca o emoji um botijão aí, Sanzinho. Essa Ana Clara aí, mano. Pode banir ela do canal, foda-se. Hoje eu tô chato, mano. Aninha sua imensa. Sem quebar. Sem quebar o meu imenso. Esse bagulho de imenso, mano. Por que eu fico inventando essas paradas, né, velho? Compreensível. Tenha uma boa noite. Cadê o Pix? Deixa os Pix pra quando acabar a live aqui e a gente fica aí na Twitch, meu amigo. Sabe, Cauã? Já já a gente vai jogar aí os joguinhos, vou pôr música, vamos fazer a bagunça aí, mano. Vamos fazer bagunça. Vou até ficar pelado aí hoje. Pelado eu vou ficar hoje. Essa Ana Varitas aí, ó. Ana Varitas. Só de boa, Samuel. Como é que você tá também, mano? Que maleta é essa? Não tem como fazer speedrun, né, mano? Só queria uma namoradinha. Pior que eu tô, Vitória. Preciso colocar o Koala na toca, velho. Foda. Vou obrigar o PS3 a jogar com a minha deusa Lara Croft. E eu vou de Days Gone. E aí, Renato? You're the one that kept me at the Ashley. You get you quick. As expected. After all, you and daqui a pouco começa a bagunça. Murilo! Messi! Uhul! Eu vou de COD, adios. Falou, mano. Valeu por cumprir sua palavra aí, tamo junto. Meu Deus, que dó. Não quer suprir isso não, linda? Briga de macho alfa! Você fica com raiva. Não, tá suave, mano. Eu não fico com raiva não, mano. Só uma dica, não prometo que você não possa cumprir, mano. É o que eu sempre falo. Tá tranquilo, vai lá, volta aí qualquer hora. Até de madrugada eu vou estar aí, mano. E eu, hein? Eu em nada. Tu prometeu um bagulho e fez outro, mano. Vou espranar aí no chat. Falou que ia ficar na resenha aqui com nós aqui, mano. E agora... vou espranar pro chat. Vou espranar. Descumpriu a palavra.
Espero realmente que o Messi não tenha dado o PS2, mano. Senão eu vou ficar mais triste ainda. Umbrella. Umbrella. Worst let it slipped. Enough talk. Enough talk. Die, comrade. Mora muito longe, mora em Osasco, mano. Como que é longe? Triste por quê? Porque sim, mano. Que aí, ó, prometeu que ia fazer resenha com nós e aí vazou, mano. Falou pra mim mais cedo lá no Insta lá. Eu sou do interior. Que interior, mano? You may be able to prolong your life. Interior da onde? You can escape your inevitable death, is it? New Witcher. Interior de São Paulo, mas qual lugar, velho? Porra. Maybe it's about time you told me the reason why you're here. Maybe. Ambos imensos. Não, pra falar a verdade, eu. Eu segunda-feira tô de volta na academia, Cassi. Segunda-feira, mano. Ribeirão Preto. Ribeirão Preto não é tão longe, não. Ribeirão Preto dá um... 3 horinhas, acho. O Cezinho colocou o emoji do botijão mesmo. Moleque do céu, ele colocou o emoji do botijão. Eu não acredito, mano. Eu pensei que realmente ele não ia colocar, mano. Pra quem já viajou 16 horas, 3 horas não é nada. Eu não. Eu vou sair daqui de casa por quê? Gastar gasolina também? Sai fora. Gasolina na cara do caralho também? Eu não. Eu fico em casa aqui mesmo e foda-se. Bipolar, sou mesmo. Eu viajaria 16 horas de novo, mas você, né? Triste. Então é melhor ficar jogando videogame mesmo, é o que me resta. O que me resta é o videogame. Welcome. Obrigado pela homenagem, Sanzinho. Moleque, agora eu não tanquei muito. Come back anytime. Quem é a gorda? O cara do YouTube até já sacou qual é a zoeira, mano. Quem é a gorda foi foda, mano. Moleque, mano, eu pensei que ele não ia colocar. Moleque, eu tô morrendo. Agora eu tô morrendo. E o cara perguntou ainda quem é a gorda, mano. Agora eu não tanquei, velho. Qual é, mano? Isso é pra você sentir o que eu sinto nesse canal aqui, ó. E ele colocou ainda o disco voador, ó. Tá bom, endoidou. Mano, vocês não tá por dentro. É ali no chat da Twitch, ô Fabrício. É no chat da Twitch, mano. É no chat da Twitch, velho. O disco voador e o botijão de gás, mano. Caraca, velho. Você precisa ver o que eu passo. É que você... Faltou o emoji do PS4. É, coloca não, Sazinho. Coloca não, senão entra e tira. Se colocar, eu tiro, hein? E aí, Renato? Coloca o PS4 aí, Sam. Eu vou tirar. Vocês que sabem. Sabe, Denilson? Vai, vai tirar por quê? Porque sim. Eu já sofri muito com isso que você não tá ligado. Esse aí não. Coloca outra coisa. Coloca um emoji do nhonho aí. Inventa qualquer coisa aí que eu não ligo, não. Vou colocar o emoji do Play 2 aí, coloca o do Play 2 também, pô. Eu não sei, mas eu tô suspeitando. Mano, eu tô com uma pulga atrás da orelha, velho. Eu conheço os caras, faz todo esse bagulho escondido de mim, mano. Eu não sei porquê, mas eu tô achando que eu vou ter que banir alguém, mano. É, mano. Só coloca o Sky Gamer pedir, galera. Ele é meu brother. Só um PS2, relaxa. Carteira de trabalho. Eu simplesmente não existo. O emoji do planeta Terra é foda, mano. E aí, Daniel? Qual é, mano? Ó a vitória, outra vitória aí também.
Ela falou um monte de merda pra mim lá no grupo. Agora falta você pra me dar o adaptador. Claro. Tá chovendo dinheiro, pô. Vou dar presente pra todo mundo. Amiga, eu vou ter que gastar uma nota de revisão ali, nem se preocupa. Achando o quê? Achando que eu tô dando a bunda? Obrigada. De nada. Você é uma imensa. Você aí, ó. Você é essa outra vitória. Vocês três imensas. Vocês são tudo imensas. Falei não. Falou não, né? Beleza. Vou colocar no grupo lá depois. Pra fazer uma bagunça. Depois me chama lá. Depois me chama lá, ô Vitória. E aí, Daniel, tudo bom? Mateusão também, boa noite, lindo. Fala baixo que aí quero dormir. Cara, quem é que dorme cedo em plena sexta-feira, né? Boa noite para os lindos desse canal. Boa noite só para os lindos. Feios podem sair. Qual é, mano? Tô brincando. Eu sou feio, galera. Adeus. Vai lá, mano. Valeu por ter cumprido a palavra aí, meu nobre. Tamo juntos. Minha conta da PlayStation eu vou passar pro meu grande brother, Luiz Roberto. O meu grande compatriota. Minha conta do Play 5 que eu não tô usando. Meu grande amigo, né, Luiz? Manda a thumb da Thaís Carla. Qual é, mano? E Elion? Boa noite, Jean, Michel. Sir Gibby Plays. Esse emoji é muito bom, mano, essa figurinha. You make it easy. Boa noite, lindos. Vou ficar sem jogar, que triste. E aí, Scapini, salve. Vou dormir, eu vou deixar abrido pra você. Que, mano. Tem hora pra acabar hoje? Cara, eu vou encerrar no YouTube quando eu acabar aqui, ô Jean. E vou ficar na Twitch lá, escutando música e jogando um joguinho variado lá. E fazendo uma resenha, igual nós estamos fazendo resenha aqui agora, entendeu? Ah, antes que alguém reclame, eu só deixei 30 segundos de anúncio, tá? Só deixei 30 segundos de anúncio. Devolve meu PS4 com a Apple. Antes que a galera reclama aí de anúncio, né, mano? Eu não sou aqueles streamer mercenário que deixa 3 minutos, não, tá? Só deixando um adendo aí pra quem quiser colar na Twitch. O meu tá na tela de break. Vai voltar semana que vem. Eu já falei com o pessoal da Twitch já. E o game de supermercado? Vai rolar? O pessoal quer que eu comece pelo Days Gone primeiro. Ouvi. Eu tenho que terminar de configurar o emulador pro Luiz, mano. Vou chamar na call ele. Mas configurar o emulador também, mano. Olha os jogos que eu tenho aqui de Play 2, galera. R4 Clássico, FIFA Street, Downhill. Tem Midnight Club, tem Black, bolado! Olha os jogos que eu tenho de Play 2, galera. Adivinha quem é pelos emojis, foi foda. E aí, Cauã, tudo bom? Vou trazer vários jogos variados, nada. É que vou escrever um bagulho engraçado no chat, você lê, eu coloco no TikTok. Ah não, pô, só pra gerar clipe? Tem que ser algo natural, ô Max, pra gerar clipe, mano. Ou seja, não libera o Messi. Você já deve ter ganhado essa merda já, certeza. O Messi já fez um bagulho pelas minhas costas uma vez. Não duvido ele já ter feito também. É uma decepção pra minha comunidade. Só que é aquilo. Se ele fez, ele vai ter que me mandar também. É aquilo que eu falo. Tudo que vai, volta, mano. Não ganhei, não. Eu aposto R$500 aqui agora, mano. Eu pego R$500 aqui do meu LivePix. Eu aposto que isso já aconteceu, mano. Você fez isso uma vez, Messi.
Me dá então. Não. Você não fez isso, né, Messi? Perdeu R$500. Manda. Não. Não perdi nada, fofa. Faz o L aí. Se acreditasse em mim, é porque você fez circular com coisa lá, né? Depois aqui não tenho palavra, mas você não tem mesmo. Boa noite, Fabião, tudo bom? Tô dando aí no chat um negócio que você não leu. Mas os clipes tem que ser natural, Max. Entendeu? Pra postar clipe. Tem jogo de ação? Tem sim. Tem que ser natural, mano. Não pode ser um bagulho forçado. Você clipa algum momento legal que teve na live, mano. E é isso. Quando acontecer jogo de terror e tal, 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 tal. Eu acho que pelo bom trabalho dos emojis, o mestre devia remunerar o editor. Não, porque ele já remunerou uma vez. E aí, Toninho, tudo bom, meu lindo? Como é que tá? Fuck is so happening. Messi careca. Era muita agitação depois que isso aqui, meu amigo. Cadê o Murilo? Nunca, Sanzinho. E aqui, Kimberval? Eu curti seu vídeo do seu canal. Você joga outro jogo? Eu jogo na outra plataforma. Quando eu terminar a live aqui, ô Kimberval. Kimberval, mano. Nome diferente. Eu vou jogar outros jogos lá na Twitch. Vou começar jogando Days Gone, aí depois acho que eu vou jogar uns outros joguinhos lá, mano, que eu baixei, velho. Vou tentar jogar o Downhill, vou jogar um Downhill, galera. Eu acho que eu vou jogar um Downhill. Salve, Pietro. E por que vai fechar aqui? Porque eu não faço jogo variado no YouTube, mano. Já expliquei milhões de vezes. Babaca, babaca teu cu. Eu faço jogo variado aqui, vem 50 pessoas pra live, caralho. Eu vou fuder meu canal? Eu não. Até parece que eu vou ferrar o algoritmo do meu canal trazendo um jogo variado pra ninguém vir assistir. Vou sim. Ah, claro. Vocês vão é pra Twitch, meu nome. Quer jogo variado é Twitch. Quem vai ser o sacrifício pro Kaique se aliviar hoje? Você, Messi. Só você. Adeus, galera. Agora sabemos quem cumpre as palavras, Messi. Quem cumpre as palavras. Eu e o meu público saberemos quem cumpre as palavras. Manda beijo pro meu amigo Brod. Não conheço esse tal de Brod. Todo dia eu dou um oi. Aí sim, Colan. Tamo junto, cara. Valeu, meu querido. Salve, Bruna. Salve aí, meu nobre. Ô, Cezinho, coloca essa exclamação aí que o Messi colocou, mano, pra dar um comando zoeira. Tem como? Aproveitar que você tá aí na minha conta. Eu ia falar isso aí pra você fazer, mano. Saudade do Hendrick, agora o Hendrick trabalha. Um conselho pra algumas pessoas aí do chat da Twitch. Brod tá trabalhando, é um conselho, né, galera? Trabalhar, galera. Eu zerei World S sim, mano. Ontem eu zerei. Com certeza, Sanzinho, você tá ligado que é nóis, meu amigo. Melhor jogo de todos. Aí sim, Marlon. Eu sei, cara. Estou sabendo, meu amigo.
Ana Varetas. Aliás, é mil kills sem com spawn infinito. Sem, né, mano? Se for com spawn infinito, dá kill infinito. Aí não, pô. Tem que ser sem spawn, senão não tem graça. Remake é bom. Amanhã tem live do remake. Mano, chat, não percam. Amanhã eu vou fazer um desafio muito insano no R4 Remake, mano. Sem mercador no profissional, mano. Eu nunca zerei o sem mercante no Pro no Remake, porque quando eu tentei da última vez, eu fiquei sem munição e dei muito rage e quitei do jogo, mano. Eu falei que eu nunca mais ia tentar. Aí, mas amanhã ela vai conseguir, porque eu ganhei R$500 pra fazer esse desafio. Então amanhã eu vou ter que fazer, mano. Se eu não fazer, eu vou ter que dar minha bunda. Né, o Kimberval? 4 Remake é muito bom, vou fazer ele amanhã pra vocês. Vocês já foram? É assim que tem que falar, já foram? Qual é, mano? Ai, vitória imensa. Aí sim, Miguel, salve aí, lindo. Salve aí, fofo. Já fora. Joga R2 Remake. Eu joguei R2 Remake anteontem. Então, dois dias que eu joguei. Fala, Lu, tudo bom, minha querida? Como é que vai? Tudo bem, linda. Fuck, bro. Deixa eu passar aquele anúncio de lei pra vocês. Aquele anúncio de lei, né, chat? Já tomaram anúncio hoje? Então toma aí. Sim, contigo. Graças a Deus, estamos bem. Bom demais. Tá dando um unlock aí, ô? Seu otário. Você coloca os anúncios? Sim. Tome anúncio. Tá bem... Rai Ferreira. Tora imensidão. YouTube Premium não toma anúncio. Crashou. Perdi a run. Triste. Já era. Jogo fudido do caralho. Ah, é foda. É foda, lindas. Obrigado. Crashou o jogo. Valeu demais, hein? Filha da puta. Tava com 8 minutos. Eu ia fazer 3:15, mano. Caralho, eu ia fazer 3:15, mano, nessa run, mano. Joga o Separate Ways aí. Não, eu vou jogar Separate Ways porra nenhuma. Eu vou jogar outro jogo lá na Twitch, na moral. Agora eu fiquei muito puto, na moral. Capcom faz esse jogo igual o cu dela, mano. Igual o cu dela. Tô assistindo o YouTube na Twitch. Aí sim, hein.
Bom, que nem eu falei pra vocês, né? Toda sexta, sábado aí eu faço jogo variado, né? Mas não é no YouTube. E antes que alguém reclame, né? Eu deixei só 30 segundinhos de anúncio lá na Twitch, tá? A partir da próxima semana eu vou sacrificar a sexta-feira de live aqui pra fazer só jogo variado aí, um dia de jogo variado. Pros que querem acompanhar, né, mano? Então se alguém quiser acompanhar aí e for ficar acordado, eu vou ficar aqui na Twitch escutando música, jogando e tal. Cola aí, pô, vocês que chegaram agora. Quem tiver afim, né? Não é todo mundo que gosta de pauta plataforma. Mas enfim, vou jogar outros jogos aqui, mano. E até depressivo, olha a minha cara de depressivo do caralho, mano. Tomar no cu, cara. Só me foda jogando esse jogo, mano. Preciso bombar, mano. Me lasco. Preciso sair da falência. Estou triste. Estou depressivo. O que nós podemos jogar aqui? O Bistecone com 15 mil na live. Tem para jogar aqui, tem o Granny, tem o jogo do Mercadinho. Tem o Days Gone para jogar, tem os jogos de emulador de Play 2 também. Tem o Preconceito com a Twitch. Aí não posso fazer nada contigo, meu nobre. Bistecone roubando seu público. Caralho, que diferença. Eu pego 300 pessoas, ele pega 15 mil. Grande diferença, mano. Você não fica famoso porque você copia o Lipe aprimorado. Quem é Lipe aprimorado, Edilson? Não sei nem quem é esse cara, mano. Nossa, os caras são doidão, mano. Lipe aprimorado? Nem sei quem é porra de Lipe aprimorado, meu nome. O que aconteceu com o jogo? Crashou, mano. E aí, Davi? Canal aprimorado. Porra de aprimorado, meu nobre. Não sei nem quem é esse cara, mano. Não assisto nenhum canal, meu nome. Nenhum, mano. Não vejo live de ninguém, mano. Cada uma que eu tenho que levar esses caras aí também, mano. Crashou e não salvou. Do mesmo jeito, o Split perdeu. Quando crasha, o Split perde. Eu não ia continuar. É que tá ficando puto. Não, mano. É uns bagulho que eu não entendo, tá ligado, mano? É uns bagulho muito aleatório, os caras é doidão de cachaça, mano. Olha, isso é louco. O cara falando que eu copio os outros, mano. Não sei nem do que ele tá falando, mano. Enfim, tô aqui na Twitch. Mas copiando, toma no seu cu. Toma banho, meu nobre. Você me irritou. Ah, dá banho mais um aí, pronto. Teve dois ban na live hoje, olha que legal. Chat, sério, mano, se vocês puderem colar aqui. Beleza? Colar aqui na Twitch. Vou até mostrar pra galera aí, ó. Eu deixei 30 segundos de anúncio, né? Cadê aqui os anúncios? Ó, eu deixei um total de 3 minutos de anúncio. Só que 30 segundinhos, né? Que é 0,5. Então só passa 30 segundos de anúncio a cada 10 minutinhos. Então, pra quem não gosta de anúncio, né? Tá pouquinho aí pra não irritar ninguém e tal. Talvez o Messi até dê um sub de presente, quem sabe também. Aí vocês não tomam anúncio também, mano. Quem sabe, né? Se o Messi for legal hoje, ele pode dar uns presentes pra vocês. Beleza? Obrigado pela companhia. Boa noite pra quem for descansar. Vou jogar outros jogos aqui agora na Twitch. Amanhã eu tô de volta aí no YouTube com o desafio, tá? Então, se vocês puderem, cola aqui e tamo junto. Beijo, amores. Amo vocês.